Fogão tá começando mais um radar alvinegro, mais uma resenha aqui no canal nessa quinta-feira, 23 de março. Cá estamos nós para falar sobre as últimas novidades do Glorioso, fazer aquela resenha tradicional já, né? Aqui na hora do almoço, fala Fogão tá na área. Ontem, é verdade, não teve resenha, mas por um motivo nobre, foi dia de consultas da Luna. Então, obviamente, é prioridade, né? Vocês entendem. E aí por conta de horários disponíveis a gente não conseguiu casar uma coisa com a outra e no horário que eu deveria estar entrando aqui ao vivo eu estava no, na consulta da minha filha e a prioridade conforme eu disse mas tá tudo bem o exame deu tudo certo tá tudo lindo e maravilhoso ela segue se desenvolvendo tá maravilhosa cada dia mais linda e eu estou tranquilo logicamente né a gente fica muito mais tranquilo quando os exames ficam ó tá tudo bem tá tudo em ordem Cá estamos nós para falar de Botafogo, o Botafogo que vem tomando uma negativa atrás da outra em relação a transferências. Quantas vezes já nessa janela a gente escutou falar que o Botafogo mostrou interesse, chegou a assinar com uma proposta, mas o modelo proposto pelo Botafogo não foi aceito pelo, pela equipe, né, pelo clube do qual o Botafogo tinha interesse em algum atleta. E isso voltou a acontecer agora com o Davidson Pereira, em formação do GED, que o Botafogo apresentou uma proposta. E essa proposta foi recusada. Davidson Pereira, que já trabalhou com o Luiz Castro, com o Vitor Severino, recentemente, inclusive, os dois almoçaram juntos. O Davidson Pereira estava fazendo o maior lobby do caramba para poder ser contratado pelo Botafogo. É, só que a gente tem que ver se o Botafogo vai se acertar com o Free Towns, é o nome da equipe lá da China. Ele que foi muito bem no último campeonato chinês: 18 gols marcados, 13, 13 assistências, 31, 31 participações diretas em gols. Realmente é um número bem interessante. E se você pegar a média ao longo da carreira do Davidson, ele sempre conseguiu manter ali uma, um número bem recorrente de participações em gols em qualquer liga que ele tenha participado, seja na Liga Portuguesa, na Liga Turca e também na Liga Chinesa. No Brasil, não é tão conhecido assim, mas conforme eu disse, já trabalhou com o Luiz Castro na equipe do Chaves, depois no Vitória de Guimarães, e tem essa relação positiva. Com o comandante da, da nossa comissão técnica do nosso time. Se o Botafogo vai insistir na contratação do Davidson Pereira, aí é uma outra história. Mas o ponto central aqui é justamente a quantidade de nãos que o Botafogo vem levando nesse período de janela de transferências. Isso tem chamado bastante a atenção. Foi assim com o Giovanni Gonzalez, foi assim com o Murídio, os dois laterais direitos, um do Majorca e outro do Anderlecht. Foi assim, por exemplo, agora com o Davidson Pereira. E outras, outras ocasiões a gente também já viu o Botafogo tomando negativa por conta do mesmo motivo, que é justamente a questão da compensação financeira. O Botafogo vem tentando, a gente sabe, um modelo de negócio onde as oportunidades de mercado possam ser aproveitadas. E, sinceramente, na nossa opinião aqui do canal, absolutamente nada contra você buscar boas oportunidades de mercado. Muitos dos jogadores que a gente tem no nosso elenco chegaram dessa maneira. Massal, Eduardo, boas oportunidades, ótimas oportunidades, eu diria, né? O próprio Tiquinho, mesmo a gente tendo que pagar alguma coisa, a gente está falando de um bom centroavante para nível do futebol brasileiro, um cara que já tem participação em mais de um terço dos gols feitos pelo Botafogo nesse começo de temporada, que custou um milhão de euros, aí na casa dos seis milhões de reais. Investimentos baixos, assim, para o padrão do futebol, né? Você tem que falar que o Marçal chegou de graça de graça considerando luvas e salário né porque não teve direito de, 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 direito econômico o Eduardo também chegou na mesma circunstância tantos outros jogadores do nosso elenco chegaram assim né o Lucas Fernandes chegou emprestado com opção de compra tivemos que pagar alguma coisa ali pelo empréstimo né do Lucas Fernandes mas é uma quantia relativamente baixa também e o Botafogo nesse momento apesar do aporte do John Textor agora de cerca de 40 47 milhões de reais a gente não sabe efetivamente quanto de dinheiro o Botafogo vai ter disponível para poder investir na contratação de jogadores. É verdade que recentemente, o, segundo informação do TF, o Ademir aí do Atlético Mineiro, que está indo para. Foi, está indo ou já foi para o Bahia, o Botafogo chegou a cenar com 2 milhões de dólares, cerca de 10 milhões de reais na contratação do jogador. Alguma coisa, portanto, o Botafogo deve colocar na contratação de jogadores. Resta saber o quanto estará disponível para que a gente possa, de fato, fazer esses movimentos. Nunca é demais lembrar também que contratações para as pontas, para o ataque, para o meio campo, criativo, tendem a ser mais caras do que, por exemplo, um defensor, um lateral, porque você está falando de jogadores que, de fato, podem te entregar e gerar resultado. E resultado no futebol normalmente custa bastante dinheiro. Né? A gente sabe disso. Não são... A exceção... É quando um cara não custou praticamente nada e ele dá super certo. O Jefinho, por exemplo. O Jefinho não é a regra. O Jefinho é a exceção. Um garoto que saiu do Resende com 22 anos, quase abandonou a carreira, e no Botafogo em seis meses transformou a sua vida. Essa é a exceção no futebol, não é a regra. E o Botafogo vai ter que, obviamente, coçar o bolso. Se quiser dar as peças necessárias para que mais adiante, no Campeonato Brasileiro, na Copa Sul-Americana e também na Copa do Brasil, a gente possa ver enfim essas lacunas evidentes no nosso elenco sendo preenchidas a gente vai trocar uma ideia sobre isso obviamente é, quero saber a opinião de vocês sobre o Davidson Pereira os números do jogador são bem interessantes tá em todos os lugares que ele passou ele conseguiu acumular gols e assistências num bom número para um ponta né ele atua ali pela ponta esquerda no Brasil realmente seria uma aposta não dá para a gente considerar de outra forma. Teria que torcer para o jogador se adaptar rápido, o mais rápido possível, ao futebol brasileiro. E claro, sabendo que ele já trabalhou com o Luiz Castro e com o Vitor Severino, a gente sabe que o treinador tem parcela aí nesse, nessa tentativa do Botafogo pelo Davidson Pereira. Vamos ver o que vai acontecer, né? Vamos ver. Peço, por gentileza, deixe o seu like, se inscreva no canal, é sempre importante. Estamos buscando agora a marca dos 30 mil inscritos. Queria pedir aqui desculpas para vocês que nesses últimos dias não teve vídeo aqui no canal. Os horários ficaram complicados para poder conseguir gravar, editar, publicar. Mas prometo que a gente vai voltar com os vídeos ainda hoje, tá? Hoje ainda teremos vídeo aqui no canal, justamente para a gente poder trazer mais conteúdo sobre o Botafogo para vocês. Seja uma informação, seja também análise sobre tudo que vem acontecendo no Glorioso. Beleza? Vamos em frente. Mandem suas mensagens, participem. Vocês sabem. Se quiser ter prioridade na hora aqui das mensagens do chat e quiser dar uma moral aqui para o canal, mande seu chat. Vem direto para a tela, tem prioridade máxima para ser lido o comentário. Se você não é membro do canal, torne-se membro do canal. Primeiro porque você tem prioridade também aqui de leitura no chat e, além disso, você vai poder ter prioridade para poder garantir seu lugar no churrasco do Fala Fogão. Estou falando isso porque a gente já está no dia 23 de março, o churrasco vai ser em julho. E cada Zambuja está lá no Brasil, inclusive, você pode ser membro do canal a partir de R$ 4,99 por mês. Tem 4,99, 7,99, 14,99. Se quiser dar essa moral, ter prioridade aqui nas resenhas e, além disso, poder garantir o seu lugar no churrasco do Fala Fogão é sempre importante. Ah, só um detalhe sobre o churrasco, tá? A gente vai fazer dividido por planos. O plano ninguém cala. Prioridade 1 para garantir vaga no churrasco. O plano Viva Essa Paixão, Prioridade 2, e o plano é diferente, prioridade 3. A gente deve cobrar ali um ingresso de 35 reais, o churrasco vai ser para 50, 60 pessoas, deve ser alguma coisa nesse sentido. E esse modelo é justamente uma sugestão dos próprios membros que, no ano passado, quando participaram do churrasco que foi organizado, sugeriram isso, porque eu paguei no meu bolso o último churrasco e muita gente não apareceu. O que me gerou um certo prejuízo. A galera ficou meio que revoltada com isso e falou: Vitor, ano que vem a gente repete esse churrasco aí, mas cada um contribui com alguma coisa. Então, a gente acatou essa sugestão aí do, dos membros do canal. E o churrasco deve ser, então, para 50, 60 pessoas. No ano passado foi espetacular. Simbora! Começar aqui os trabalhos, né? Marcos Andrade, chinês gosta é de dinheiro, não de conversa fiada. O Botafogo só quer jogador de graça. É aí que tá A gente, a gente não sabe efetivamente qual foi o modelo que o Botafogo apresentou de proposta lá para o Wuhan Free Towns, que é o time do Davidson Pereira. Não duvido que tenha sido nos moldes apresentados em outras circunstâncias, que é um empréstimo com opção de compra. Ou seja, eu não pago nada agora, mas lá na frente eu posso pagar alguma coisa para você. E isso que você está falando é verdade. Normalmente, negócios com equipes chinesas não é tão simples assim. Né? Os chineses, quando vocês vão negociar ali algum jogador e tal, eles querem receber uma compensação. E pelo que consta, eu esqueci agora o perfil no Twitter que trouxe essa informação. Me perdoe, tá? Se estiver assistindo aí a resenha, me perdoe. Parece que o time lá da China pediria um milhão e meio de euros pelo Davidson Pereira. Tem 32 anos de idade já, né? É, não sei se o Botafogo vai estar disposto a pagar essa quantia pelo Davidson Pereira. Vamos acompanhar o desdobramento desse caso. Diogo Santos, boa tarde, careca. Boa tarde. Expectativas para o jogo contra a Sentico e Marçal? Deveria passar o carro mesmo assim? Mas na atual conjuntura. Cara, o Botafogo tem enfrentado dificuldades contra a portuguesa, é, já era hora de passar essas dificuldades contra eles, né? E a gente tem que buscar essa classificação, cara, mesmo sem Tiquinho, sem Marçal. O Botafogo vai ao STJD atrás desse, desse efeito suspensivo, não conseguiu reduzir a pena né, no pleno do, do TJDRJ e a procuradoria do TJDRJ vai também ao ataque, tá? Lá no STJD, lá em Brasília, o Botafogo vai tentar também o não agravo da pena imposta é não apenas tentar o efeito suspensivo a redução da pena, mas também evitar o agravo dessa punição, porque a procuradoria do TJDRJ está indo lá a Brasília para entrar com recurso tentando aumentar a pena do Tiquinho. Lembrando que, como ele pegou partidas, né? Pegou oito partidas, já cumpriu duas, como ele pegou partidas, ele, ele e ele, uma sal, né? Isso só vale para o Campeonato Carioca. Se a punição fosse em dias, aí era diferente. E aí a gente tem que ver. O que, é que a procuradoria do TJDRJ vai fazer? Vai lá para Brasília para tentar a punição em dias novamente? Temos que ficar acompanhando esse caso. E a gente espera que o jurídico do Botafogo possa se, se movimentar, possa estar atento a essas questões. Treinador moderno futebol. 0,800 não contrata nem jogador de várzea. Contratar, contrata, né, cara? A gente já contratou alguns assim no nosso elenco. Só que tem um detalhe: você encontrar bons pontas, caras que fazem a diferença, sem você gastar absolutamente nada, não é tão simples assim. O Júnior Santos, que era bom, o Júnior Santos era curioso, né? Porque ele era bom em uns momentos e em outros não. No mesmo lance, inclusive, ele podia ir de Cara, que ótimo jogador, meu Deus do céu, que minha nossa senhora. Era uma coisa assim, impressionante. Mas o Júnior Santos ele veio com o Botafogo com a opção de compra. No começo não precisou despender nada. Só que se a gente quiser elevar o nível das pontas é muito difícil você encontrar jogador ponta que realmente chegue para vestir a camisa ser titular gerar aquela confiança em todo mundo sem você coçar o bolso né é complicado impossível não é mas é complicado Alfidianine, boa tarde Vitão o Botafogo quer comprar só no amor avisa o boys abduzido que sem coçar o bolso não vai conseguir nada tenta ir ao mercado sem carteira ou celular é, a gente vai ao mercado. Se você for sem carteira e sem celular, tu não leva nada. E se tentar levar, tá ferrado, irmão. Botafoguense de Balneário Camboriú, nosso glorioso Ronaldo. Boa tarde, Vitão. Sumiu ontem. Espero que esteja tudo bem com a Luna e a Digníssima. Tudo em ordem. A gente estava nas consultas de exame da Luna e aí os horários não bateram, por conta era o horário disponível, né? E aí a live realmente ficou impossível de fazer por conta do horário dos exames e da consulta. Mas tá tudo em ordem. O de Vieira, boa tarde. Ainda bem que recusaram o Davidson. Não joga desde o ano passado que bizarrice. Será que ainda existe scout? Olha, é normal nessa hora quando a gente pensa assim: "Ah, o Botafogo vai tentar tal jogador". É normal que a galera já associe isso ao scout, tá? Agora, certamente, cara, nessa relação do, do scout tem vários jogadores, vários pontas que se o Botafogo colocasse uma grana maneira, a gente poderia de repente trazer um cara que faria uma baita diferença e não de 32 anos de idade, né? Davidson já tem 32 anos de idade. Estou falando até de um jogador com 25, 24 anos, alguém que ainda tem potencial de revenda futura. Eu acredito que certamente tem na, na, no, na análise do scout esse tipo de atleta. Agora, quando você não quer coçar o bolso, quando você não quer colocar dinheiro nas negociações, é óbvio que você vai enfrentar certas dificuldades. E é o que está acontecendo no Botafogo, cara. No Botafogo, a gente está enfrentando dificuldades muito porque. Na hora de ir para o mercado, na hora de tentar as contratações, é o que o Giannini aqui falou, o Alfa Giannini que falou. O Botafogo está indo sem carteira e sem celular, irmão. Só na conversa. Vai chegar para o gerente do mercado e falar assim: pô, queria levar um quilo de feijão. Vai ficar querendo, irmão. É tipo isso. O Botafogo, nessas conversas, ele está insistindo nesse modelo. Só que tem um detalhe: à medida que você insiste nesse modelo e vai tomando não aqui, não ali, não aqui, não ali, o tempo também está passando. O tempo também está passando. E aí, lá na frente, vai ter a tal da taxa do desespero. Você vai ter que chegar e, de repente, pagar mais caro do que você pagaria se, de repente, você colocasse a grana agora. Agora, quanto tem de dinheiro efetivamente para você colocar em contratações? A grande realidade é que, lá atrás, quando a gente virou SAF, o que a gente imaginava? Ano após ano, a gente vai ver a situação financeira, em termos de quanto a gente coloca em reforços, como a gente faz a montagem do nosso elenco melhorar. Acho que todo mundo pensou isso, né? No primeiro momento, a reconstrução. O time vindo da Série B, tem que reconstruir e tal. Aí veio a segunda janela, chegaram bons jogadores, sem a gente gastar tanto. Pô, bacana. Show de bola, não gastou tanto e elevou a qualidade do elenco. Aí vem essa janela agora. Quando vem essa janela agora, o que a gente espera? Pô, meu irmão, 2023, né? Primeira janela, principal janela aí da, da nossa temporada, né? Porque a segunda janela... Ela não é a principal, a principal é agora, tanto é que é a maior. É a janela antes da temporada efetivamente de brasileiro e tal começar. O que a gente pensa? Pô, o Botafogo vai, né? vai chegar junto aí, de repente, pelo menos um ou dois jogadores nesses moldes. O restante, sim, como uma oportunidade de mercado. O Marlon Freitas, que foi contratado lá atrás, assinando pré-contrato. O Segovia também assinando pré-contrato. O Carlos Alberto, que vem emprestado com opção de compra. Beleza, nada contra. A gente já falou aqui várias vezes no Fala Fogão, não tem nada contra esse modelo de negócio. Agora, dá para você montar um time inteiro assim, sem você precisar coçar o bolso em momento algum, e você pensar logicamente em montar o time elevando o nível? É difícil, cara. Até porque, atacante, ponta de muita qualidade, que de repente vai ficar livre no mercado, tem vários clubes que vão crescer o olho para cima do cara. É ilusão você achar que não. Ah, tem, por exemplo, tem um cara com as mesmas características e qualidade do Arrascaeta, um uruguaio. Uruguaio, outro nome. Pega aí um outro nome, um uruguaio. Aí tu fala assim, pô, meu irmão, esse cara joga muita bola. Dá para você pegar ele com um pré-contrato. Você acha que é o Botafogo que vai ser o único time interessado no atleta? Não vai, né? Então a concorrência vai ser muito grande. O Botafogo vai ter que rever essa estratégia. Porque para contratar pontas que efetivamente podem fazer a diferença, esses caras não costumam ser baratos, meu irmão. Esses caras não costumam ser baratos. É difícil de você achar um cara como esse, que te entrega gols, assistências, e você não ter outros times de olho de butuca esperando a chance de contratar. É difícil, cara. É bem difícil, né? Vamos ser sinceros aqui em relação a isso. Sérgio Paiva, boa tarde, Vitão. Calma. Chegaram. Chegaram, chegaram reforços, não aqueles que sonhamos, mas para completar elenco, aí que reside o problema. Cara, em relação a você contratar algumas opções para certas posições, não me não me incomoda. De verdade, não me incomoda. Por exemplo, chegou o Segovia para ser uma opção ao Vitor coesta Pô, show de bola! Show de bola. A gente já tinha o titular, o está ao lado do Adrielson. Chega o Segovia. Pô, bacana. Acho que ninguém ficou chateado com essa contratação. A gente pegou sem gastar com direito econômico, assinou um pré-contrato com o cara, gastou dinheiro com luvas, que são diluídas no salário. Você consegue fazer essa negociação com o atleta. Mas, pô, maneiro. Era uma opção que a gente precisava. Um jagueiro canhoto para revezar com o Cuesta. Show. Nas pontas, não é o caso. Nas pontas, na verdade, é o contrário. Na verdade, o Botafogo já tem... As opções, o Vitor Sá, o Luiz Henrique, o Carlos Alberto, o Sauer, que ainda é uma opção, tá no elenco, o Piazon. Mas você não tem os titulares, você não tem o cara que você fala assim, ó, hoje, hoje tu pega a camisa, joga para cima. Quem pegar na ponta direita joga, quem pegar na ponta esquerda joga. Tu não tem aqueles caras que você pega assim, a camisa tá na sua mão e você fala assim, não, não vou jogar para cima não, a camisa é sua. E a camisa é sua. O restante vai correr atrás para tentar um espaço. Você não tem essas peças hoje no, na, nas pontas do Botafogo. Essa é a grande verdade. Então, assim, precisamos dos dois tipos de contratações. Nós sempre vamos precisar das opções para ir elevando a qualidade disponível, mas também temos que olhar para os titulares. Temos o titular no centro, como centroavante, temos o titular na lateral esquerda, temos os titulares zagueiros. Pare... Espero, né? Parece não. Espero que a gente tenha encontrado o titular para a lateral direita. Tomara que o de Plácido realmente possa nos ajudar nessa temporada. No meio-campo também temos jogadores titulares, Lucas Fernandes, Tietchan, Eduardo, por exemplo, só para ficar nesses três. Mas não temos as pontas. Claramente, não temos as pontas. Agora, ao mesmo tempo que a gente precisa dos titulares para as pontas, a gente também precisa da opção para a lateral esquerda. A gente também precisa da opção para o centroavante. A gente também precisa da opção para a lateral direita, porque Rafael e Daniel Borges, nesse momento, não dá para falar que são opções. A verdade é essa. Então, a gente ainda tem algumas lacunas a serem preenchidas. E não me parece que essas lacunas serão totalmente preenchidas. Não me parece que essas lacunas serão totalmente preenchidas. Pedro Teixeira, o Barcelona não fala. Eles pagam e levam. Ah, todo clube negocia, né, gente? Não dá para achar que é assim. Não dá para achar que todo clube chega e paga a multa rescisória para levar o jogador, porque é só assim para você não conversar com ninguém. Tu chega, aciona o clube, ó, vou pagar a multa rescisória, acabou, não tem nem conversa. O Botafogo não vai fazer isso e tantos outros clubes não fazem isso. Na verdade, normalmente no futebol, não é assim que a banda toca. Normalmente no futebol, vocês são raro, você tem aí raros casos em que a multa foi paga e pronto. Não quero conversa, vou pagar a multa e é isso aí. São raros os casos, até porque as multas costumam ser altíssimas, meu irmão, mas muito altas. No futebol a gente sabe como é que funciona essa história, né? Deixa eu ver aqui outras mensagens. O Rinaldo Medeiros, o que tá achando, o que tô achando ruim? Não são nem as negativas, mas a falta de comunicação. Ninguém sabe o que está acontecendo nos bastidores. Cara, sobre a, a falta de comunicação em relação a contratações, isso é normal. Acho que não dá pra gente achar que o Botafogo ia ficar dando a planta, ó. Estamos fazendo isso, estamos fazendo aquilo. Não estou dizendo que você disse que o Botafogo deveria fazer isso. Mas em relação a essa comunicação, questão de reforços, é normal. Se você não tem o um vazamento por conta de alguém que conseguiu fazer uma apuração com uma fonte interna, o Botafogo vai blindar a informação. Blindando a informação, a gente fica completamente no escuro, nós torcedores. Completamente no escuro, a gente não sabe o que está acontecendo. Surgiu agora esse nome do né, esse nome na imprensa, que é o Davidson Pereira. Também surgiu lá na imprensa gaúcha o Ferreirinha, que eu não acho que vai acontecer nada em relação a isso, que o Grêmio quer vender o Ferreirinha para o exterior. Não sei se ele tem mercado do jeito que o Grêmio acha que ele tem. Aí é uma outra história. Segundo aí, estão falando, até o Vasco teria interesse também no Ferreirinha, teria apresentado uma proposta de 2 milhões de euros, mas o Grêmio nem cogita em aceitar. Enfim, o Ferreirinha surgiu bem, mas depois não atingiu aquele potencial que estava todo mundo imaginando, né pelo menos até agora não. Enfim, vamos ver, cara. A gente está tomando um não atrás do outro em relação a várias posições aí que a gente já tentou, por conta desse modelo de negócio que o Botafogo quer contratar, e a gente vai ter que rever isso, cara. Ou vai ter que rever, ou vai ter que aceitar que a gente não vai contratar certos atletas. Né? E, e eu acho, eu acredito, não, nem acho, eu acredito que, nesse momento, o Botafogo precisa de dois pontas diferentes. A gente precisa dos titulares. Se esses dois jogadores foram os únicos contratados até o final dessa janela, se esses dois jogadores, um ponto à direita um ponto à esquerda, foram os dois únicos reforços, os dois últimos do Botafogo para essa primeira janela, beleza. Agora, se a gente não trouxer esses pontos diferentes, eu acho que a gente vai passar um perrenguinho ali no, no começo do Campeonato Brasileiro e até a segunda janela, talvez. E não, não pode acontecer isso, né? Vamos ser sinceros, não, não é momento para acontecer isso. Guilherme Ferraz, fala, Vitão. Sauer também tinha bons números e também foi indicação do Castro, só para lembrar. Claro, isso tem que ser considerado. O Sauer foi uma decepção até aqui no, no futebol brasileiro. A gente lembra, claro, que ele teve lesão no ano passado. Não estou nem falando do ano passado, tá? Quando eu falo do Sauer, eu nem, eu nem considero a temporada de 2022. Eu falo do Sauer agora. Decepcionante, né? O cara não conseguir ser titular com o Luiz Castro, que recomendou a contratação do Sauer, e, tipo, meu irmão, ele não joga com o treinador que recomendou, que indicou, no campeonato estadual, é extremamente preocupante, cara. É extremamente preocupante. Felipe Oliveira, é angustiante ver que o Botafogo ainda não trouxe o que precisamos. Se não contratar, não vai chegar longe na Sula, não vai chegar longe na Copa do Brasil, não vai chegar longe no Brasileiro. Se não contratar, de forma resumida. A gente vai ter dificuldade. E isso todo mundo vem sinalizando. E eu tenho convicção, cara. Eu tenho convicção de que lá dentro isso também é sinalizado. Lá dentro, eu tenho convicção que isso também é sinalizado. Ou vocês acham que o Castro está feliz de não ter tido ainda todos os reforços que ele estava pensando que receberia lá no fim do Campeonato Brasileiro do ano passado? Porque nunca é demais lembrar. A gente tem as nossas críticas ao trabalho do Castro, do jogo do Flamengo em diante. Eu não falo nem jogo do Vasco, eu falo jogo do Flamengo, porque o jogo do Vasco teve aquela circunstância das duas expulsões, isso ferra com qualquer plano de jogo. Apesar do que o Botafogo conseguiu se manter organizado. Mas do jogo do Flamengo em diante, em que a gente perde para o time C dos caras, pô, meu irmão, desandou o caldo num nível surreal. Então você acha de verdade que o Castro está 100% satisfeito? com a questão que ele pediu lá atrás não ter acontecido. Eu tenho as minhas críticas ao trabalho do Castro, vocês sabem disso. Agora, eu não posso deixar de comentar, e ser justo, que a questão dos reforços, de você realmente qualificar mais o elenco, vem desde o final do Brasileiro do ano passado. Pô, Vitor, mas precisa de, precisa de trocentos milhões de reforços para ganhar os times do Carioca? Não, a resposta é não. E eu já falei isso aqui. O fato da gente sinalizar que a gente precisa preencher lacunas no elenco não significa dizer que era para a gente ter apresentado o nível de jogo que a gente apresentou contra algumas equipes pequenas no Campeonato Carioca. A gente pode falar as duas coisas. Eu posso apontar para um lado e apontar para o outro. Ó, realmente, pensando no brasileiro, na Sul-Americana e na Copa do Brasil, a gente precisa qualificar o elenco, porque senão vai ficar difícil. Porém, no Carioca. Mesmo sem esses jogadores, mesmo tendo perdido peças importantes, era para a gente apresentar algo melhor. Porque a gente estava jogando contra times de quarta divisão, contra times sem divisão. Pelo menos é a minha opinião, a claro, sobre essa essa questão. McLovin, Botafogo acha que tem besta no futebol. Quer pegar destaques dos times por empréstimo e de graça. É, cara, e especificamente falando sobre o Davidson Pereira, é por aí mesmo. Porque o Davidson Pereira. Ele fez 18 gols e deu 13 assistências pelo Humphrey Towns, que é o time lá da, da China. Ele foi o grande destaque da temporada chinesa e tem contrato em vigor com a equipe de lá, pô. Aí vem o Botafogo disposto a contratar o cara e ah, vou te, ah, avô, tu me empresta o cara e eu te pago lá na frente, talvez, porque não é uma obrigação de compra, é uma opção de compra. Um formato como esse. Para um cara que vem se destacando para caramba, é complicado, cara. É só você lembrar, por exemplo, a época que o Botafogo foi atrás do Sauer. Na época que o Botafogo foi atrás do Sauer, ele era o grande destaque do Boa Vista. A primeira tentativa de proposta que o Botafogo apresentou, o Boa Vista falou, mas nem pensar nesse formato aí. E não era empréstimo com opção de compra, no caso do Gustavo Sauer. O Gustavo Sauer foi um valor inferior aos 10 milhões de reais que ficou no fechado no fim das contas. O Boa Vista falou: não conversa, por menos de tanto, eu não converso. O que, é que o Botafogo teve que fazer? Daqui a um tempo, chegar no valor que os caras queriam, para levar. Porque o Botafogo, no primeiro momento, se não me falha a memória, chegou a oferecer 900 mil euros. Aí o Boa Vista falou: mas não, não aceito nem, nem pensar. Isso aí não tem como. Isso aí não tem como. No fim das contas, foi 1 milhão e 900, 2 milhões de euros. Mas o Botafogo, claro, tentou oferecer um valor abaixo, o que é normal de uma negociação. Quando você vai comprar, por exemplo, um, um carro, um carro usado, por exemplo, o cara tá pedindo 15, tu tenta baixar a pedida dele, né? Pô, tá pedindo 15, ah, pô, te dou 12, assim, ó, na bucha, pum. Aí o cara, pô, 12, não, mas 12, 12 tá baixo, né? Aí você vai conversar com o cara, você vai negociar com o cara, entendeu? E no caso de futebol, qualquer coisa na nossa vida é assim, né? Ah, tu vai alugar um apartamento. A pessoa tá pedindo, sei lá, dois mil reais para alugar apartamento por mês. Aí você fala, ó, pô, 2 mil está puxado, hein? 2 mil para aqui para a região e tal, tá acima do valor de mercado. Eu ofereço 1.600. Aí você bota um valor ali, né? para ficar numa zona intermediária. Super normal, né? Todo mundo sabe que técnicas de negociação é assim mesmo. Outras mensagens aqui. O professor Daniel Coutinho fala, Vitor. A impressão que tenho é que esses não. São muito relacionados ao tipo de proposta que o Botafogo está fazendo. Sim, tem casos indecentes, nenhum time vai aceitar. É, é nessa vibe aí mesmo, cara. Tipo, a gente sabe que o Botafogo tá com essa dificuldade financeira, né? Eu esperava não mais precisar falar que o Botafogo tá com dificuldade financeira. É claro que a dificuldade financeira hoje ela é diferente do que já foi um dia, todo mundo concorda com isso. Não é a mesma dificuldade de outrora, né? Que o Botafogo não tinha dinheiro nem para pagar, comprar bola. Não, não é isso. A gente sabe que não é isso. Tem dinheiro, mas não tem dinheiro para tudo, dada a circunstância que a gente está passando. Por exemplo, agora teve o um aporte do John Texton: 40, 47 milhões. Cada um fala uma coisa, né? 40, daqui a pouco surge 47, enfim. Teve o um aporte aí do John Texton. Nesse, nesse dinheiro, tem uma série de coisas inseridas. Uma série de coisas inseridas. Você tem que conseguir pagar, porque nesse dinheiro, e, e lá atrás, eu confesso a vocês, tá? Lá atrás, quando começou a SAF e falaram os valores, ah, vão ser 150 milhões no primeiro ano, 100 milhões no segundo, 100 milhões no terceiro, 50 milhões no quarto. Quando falaram esses, esses valores, eu pensei: pô, maneiro. A gente vai ter 100 milhões em 2023 para investimentos. Para investimentos. Foi o que eu pensei. Só que pensei errado. Porque, na verdade, desse dinheiro sai muita coisa, sai inclusive salário. Ou seja, é um aporte mesmo para fazer o giro da operação. Não é só uma grana usada para investir investir em reforços, investir em estrutura, não é só para isso. Tudo está contando, porque o Botafogo ainda não tem renda suficiente para se autossustentar. Então entra essa grana, aí a gente fala assim: pô, entrou 47 milhões, irmão. Como é que o Botafogo não consegue contratar? Porque não é bem assim. Não é que entrou 47 milhões para contratações. Entrou 47 milhões para fazer o giro, para ajudar no giro da operação. Então você vai investir, sim, na infraestrutura, você vai investir em um reforço aqui, outro ali, mas você também tem que pagar outras contas. Infelizmente a realidade que a gente está vivenciando nesse momento é essa. Fabrício Condé, imagina raiva nesse time, empatando com o Sergipe e perdendo para a Lusa. <laughs> Pode acontecer, né? Porque contrataria o cara que não teria chance de acontecer. Gabriel de Paulo. Vitão, você acha que o Mazuco não tem ciência, que a possibilidade de um negócio assim sair é mínima? Por mim, é uma tentativa falha de provar que estão tentando, mas no fim não vem ninguém. Cara, assim, o Mazuco, vamos falar a verdade, em relação a essa questão dos reforços e tudo mais, o Mazuco ele tá tendo que dançar conforme a música. A real é essa, cara. O mazuco está tendo que dançar conforme a música. Por quê? Porque o textor é que dá a palavra final. Vocês sabem disso. O textor falou isso. Foi ele que verbalizou isso. A palavra final é do texto. Então, o mazuco, na hora de negociar alguma situação, provavelmente a ordem primária é tentar empréstimo com opção de compra. Eu não duvido nada que a ordem primária seja essa. Provavelmente. Por quê? Porque no empréstimo com opção de compra sem compensação financeira inicial, tu não precisa gastar nada agora. E lá na frente você decide, vale ou não vale a pena manter esse cara aqui no elenco. Então, provavelmente a ordem primária é: vamos atrás dos jogadores, mas vamos tentar esse modelo de negócio. Se não conseguir esse modelo de negócio, aí a gente estuda o que que a gente vai fazer. Vai oferecer uma proposta pelos direitos econômicos, vai tentar uma contratação nesse sentido? Aí você pensa o que você vai fazer. Mas o Mazuco, cara, ele é meramente dançando conforme a música agora. Meramente, não tem nem o que pensar em relação a isso. Júnior Alves, eu tô louco pra essa janela acabar. E se o Botafogo não contratar, quero só ver depois. Eu já joguei a toalha pelo andar da carruagem e agora só observo. Tem muito torcedor que tá nessa já, cara. Tem muito torcedor. Eu tenho minhas dúvidas se vai chegar algum jogador que realmente a gente pode falar assim. Porra aí. Maneiro, hein? E eu não acredito que vai chegar esse tipo de jogador. Não acredito. Não acredito. E, na minha opinião, é um erro, tá? Eu já falei isso aqui e repito: é um erro. Certas posições no futebol, você precisa ter um cara, nem que seja ligeiramente diferente. Se você quiser, claro, tudo depende do seu objetivo. Se você quiser brigar pelo que você diz querer brigar, certo? Não estou dizendo que você precisa do craque, que seria, lógico, lindo, né? Você contratar um craque. Porra, todo mundo gostaria. Mas você tem um cara que te dá um, um tchan a mais, entendeu? O Jefinho te dava um tchan a mais nesse time do Botafogo. É isso. O Jefinho, garoto, garoto, 22 anos, 23 anos, dava um tchan a mais no time do Botafogo. Gerava uma preocupação a mais para os adversários. É claro que você consegue fazer futebol... Sem ter esse jogador diferenciado. Você vai ter que ter um conjunto muito forte. Vai ter que ter um conjunto muito forte. Você consegue praticar futebol e competir dessa maneira. O Botafogo em 2017 não tinha nenhum jogador que desse um Tchan a mais. Talvez, até por isso, a gente não chegou na decisão daquela Libertadores. O conjunto do Botafogo era muito forte. Mas a gente não tinha o um Tchan a mais. A gente não tinha um jogador um pouquinho diferente. Que de repente poderia ser um jogador que estava no centroavante, ao invés de ser o Roger, era um outro centroavante. Era um centroavante que, meu irmão, cheira gol pra cacete. De repente, se aquele Botafogo, que tinha um coletivo muito forte, tivesse esse jogador um pouquinho diferente, a gente poderia ter passado pelo Grêmio e, passando pelo Grêmio, certamente, certamente a gente chegaria naquela decisão. Porque a moral que a gente ia ganhar seria assim, é absurda, meu irmão. Esse time ia assim, se encher de confiança e com esse jogador diferente. A gente poderia, quem sabe, chegar naquela decisão. Então, para você, por diversas vezes, conseguir alcançar dados objetivos, você vai ter que ter um jogador que é um pouquinho diferente. Se você quiser realmente brigar pelas principais taças, chegar nas grandes decisões, via de regra, chega quem tem um jogador diferente. Se a gente pegar os últimos anos, por exemplo. Se a gente pegar os últimos anos. Flamengo, pô, o elenco do Flamengo, não precisa nem falar. O Atlético Mineiro, também, quando ganhou tudo, um elenco sensacional. Palmeiras, também, várias opções de qualidade. Mas pega, por exemplo, o São Paulo. São Paulo não tinha nada demais, né? Ano passado. Mas o São Paulo tinha um ou outro jogador que, na hora do vamos ver, aparecia. Por mais que não fosse craque. Sabe quem era o jogador do São Paulo que aparecia? Eram dois, basicamente, no ano passado. Na hora da decisão, era o Luciano. Que em mata-mata da Sul-Americana vivia fazendo gol, e o Patrick. Eram os dois jogadores que sustentaram o São Paulo na hora do vão o ver no mata-mata. Mas eram os caras um pouco diferentes. O Patrick é muito bom jogador e o Luciano é bom jogador também. Não é para ser o 10, conforme o Rogério Senna tava tentando fazer dele no São Paulo. Aí é azar do São Paulo. Mas o Luciano consegue fazer gols importantes. E na hora de decisões, ele costuma aparecer. Você tem esse cara. Ou pelo menos dois desses caras que podem desequilibrar, que numa jogada podem destruir um sistema defensivo. Cara, isso faz a diferença, irmão. Aí o Fábio Bandeiro, o São Paulo não ganhou nada, mas chegou na decisão. É disso que eu estou falando. O São Paulo chegou na decisão sem ter um time maravilhoso. Mas por quê? Porque tinha um jogador ligeiramente diferente. Perdeu a decisão para o Del Valle, é verdade. Perdeu aquela decisão. Mas tinha um ou dois jogadores ligeiramente diferentes que na hora. Desses jogos importantes crescem. O Luciano, cara, na fase de mata-mata da Sul-Americana, ele fez um gol atrás do outro, cara. É só um exemplo, tá? Isso é só um exemplo. Cada time vai ter o seu. tá Mas o Luciano e o Patrick, para o São Paulo no ano passado, na Sul-Americana, foram extremamente importantes. Extremamente importantes. O Jorge Júnior, Luciano e Patrick, PQP, cara. Tu pode não gostar dos jogadores, mas você tem que reconhecer a temporada que eles fizeram, especialmente na Sul-Americana, no ano passado. Luciano, na fase de mata-mata, fez um gol atrás do outro, cara. Mandou bem pra caramba. O Patrick também fazendo gols importantes na hora da, das decisões. Você pode não gostar dos caras, mas eles eram os caras mais diferentes do São Paulo. Não tô nem falando do Calério, que o Calério é um ótimo centroavante. Mas na hora das decisões, quem tava aparecendo mesmo era o Luciano e o Patrick. E chegaram, cara. E chegaram. E aí? Quem quem que a gente tem de diferente no Botafogo? Tem o Eduardo, que realmente é diferente na minha opinião. Ele é um cara que dá uma dinâmica muito consistente. E o Lucas Fernandes atrás do Eduardo, mas o Lucas Fernandes assim não é no mesmo nível, tá? O diferente na minha opinião é o Eduardo. O diferente nesse time do Botafogo é o Eduardo. Só que a gente joga muito pelas pontas. O Eduardo é um facilitador praticamente. Ele é um cara que consegue fazer o jogo circular com qualidade. Mas ele é um facilitador, na maioria das vezes. Apesar dele saber pisar na grande área, tá? O Eduardo sabe pisar na grande área. Mas como a gente joga muito pelos corredores laterais, era de se esperar que nas pontas, nas extremas, a gente tivesse jogadores um pouco diferentes, né? Como a gente não tem, a gente está patinando. A gente está patinando. E aí, quando a gente vai patinando por conta dessa estratégia de jogar pelos lados, mas nos lados não ter esses caras que a gente precisa, aí a gente se vê numa situação difícil, né? Mas no time do Botafogo o Eduardo é o diferente, cara. O resto dos jogadores, com todo respeito aos demais jogadores, mas o resto dos jogadores está abaixo do Eduardo. O Eduardo ele, se você assim, vamos ser sinceros, pega os principais jogadores do Botafogo, pega os principais jogadores, vamos fazer uma lista aqui. Você tem o Eduardo, que, na minha opinião, está numa prateleira acima do, do resto. O Eduardo está na prateleira diferente. Na minha opinião. Tá? O Eduardo está aqui na primeira prateleira. Prateleira AA. Triplo tá? A. É o Eduardo, do nosso time. Na segunda prateleira, aí você vai ter o Lucas Fernandes. Você vai ter o Marçal, você vai ter o Tiquinho. Você vai ter esses caras assim. Numa terceira prateleira, você pode ter o Gabriel Pires. O Marlon Freitas, o Tietchan, na minha opinião, está na segunda prateleira nesse momento. O Adrielson está na segunda prateleira. O Adrielson e o Coesta podem... O Cuesta pode colocar na primeira prateleira também, lá junto do Eduardo. O Coesta pode colocar junto do Eduardo, porque é o Cuesta é uma parada sensacional. O Adrielson ele está oscilando entre a primeira e a segunda nesse momento. Porque o Adrielson ele teve uns joguinhos aí nesse começo de temporada que ou uns ele foi muito bem, outros hum, não foi tão bem assim. Mas o, o Cuesta não. O Cuesta tá mantendo a regularidade assim, impressionante. Lá em cima. Se a gente pegar, cara. Se a gente pegar. Eu não acho que o Tietchan tá na primeira prateleira, tá? Eu não acho que o, prim... o Tietchan tá na mesma prateleira do Eduardo. Com todo respeito ao Tietchan, tá jogando pra caramba. E entendam, a segunda prateleira não é de jogadores ruins, tá? Não é de jogadores ruins. Eu tô falando aqui, primeira prateleira. Jogador que é diferente. Eu botei o Eduardo, o Cuesta. Dois jogadores do nosso elenco que eu considero bem diferentes. Na segunda prateleira não são jogadores ruins, são jogadores muito bons também que eu considero. Marçal, Tiquinho, Tietê, Adrielson, todos esses, na minha opinião, estão ali. São jogadores de destaque e tal, mas que não estão, na minha opinião, no mesmo nível do Eduardo e do Cuesta. É só isso, tá? Ah, o, o PR, pelo que vem jogando, o Fabrício Condé aqui dizendo: o PR, pelo que vem jogando, está na primeira prateleira também. Então, assim, a gente tem o quê? PR, goleiro, pô, sensacional. Você tem um goleiro que a gente considera que tá na primeira prateleira, porque realmente vem jogando muito. Cuesta, zagueiro, primeira prateleira, vem jogando, meu irmão, e mantendo a regularidade espetacular. Eduardo, voltando agora, mas a gente sabe, só de ver o Eduardo porra, se movimentar em campo, passes de primeira e tal, é um cara diferente. Então a gente está precisando de outros, cara. Só que dessa vez, pelas pontas. Porque a gente tem o goleiro, a gente tem o zagueiro, a gente tem o meia atacante. Mas nas pontas, não tem, cara. Nas pontas, se a gente for muito sincero nesse momento, não tem nenhum jogador que está nem na segunda prateleira. Se a gente for sincero, vamos lá. Vamos fazer junto essa brincadeira aqui. Primeira prateleira. PR Cuesta Eduardo. Vocês colocariam? Primeira prateleira que eu digo assim, jogadores diferentes. Que estão realmente, irmão, eles entregam muita coisa, estão mantendo uma regularidade espetacular e faz muita diferença nesse time Botafogo. Vamos considerar a primeira prateleira é um nível diferente. Eu coloquei o Perry, o Cuesta e o Eduardo. Entra mais alguém nessa primeira prateleira? Entra mais alguém nessa primeira prateleira do diferente. Não estou falando do muito bom jogador, estou falando do diferente do diferente. O, o, o Marçal e o Lucas Fernandes na primeira prateleira, não vejo dessa maneira, sinceramente. Tiquinho na primeira prateleira, também não vejo. Também não vejo. Eu estou falando do diferente. O Tiquinho é bom jogador, bom centroavante, mas não acho que ele está, por exemplo, no mesmo nível do, do Eduardo. Não acho. Tiquinho na primeira prateleira, nesse elenco do Botafogo, sinceramente. Eu acho que o Tiquinho tá na segunda, junto do Marçal, junto do Adrielson, muito bons jogadores, mas não na primeira. É, o Ricardo aqui, ó, uma coisa é ser diferente, outra, estar diferente, precisa esclarecer isso aí. Quem é diferente nesse elenco do Botafogo? Quem é diferente nesse elenco do Botafogo? O Eduardo é diferente nesse elenco do Botafogo. O Eduardo é diferente. O Cuesta é diferente também. O PR, o PR, ele tá jogando muito, mas a gente tem que ver o Perry no brasileiro. Só tem essa observação, né? Tá pegando muito, mas tem que ver no brasileiro com jogos maiores. Porque o Perry ainda não pegou os jogos maiores, né? A gente tem que ver como é que ele vai sair contra o Palmeiras contra Corinthians, Atlético Mineiro. aí são jogos maiores, né? O Ricardo aqui, ó, diferente só o Eduardo Cuesta. O Ricardo, por exemplo, restringe a esses dois. E aí? Aí o Ricardo falou, o PR tá diferente. Porque o PR realmente a gente tem que dar um pouco um pouco mais de tempo, né? Porque o PR tem que enfrentar as principais equipes do país. Ele está diferente, ele está realmente se colocando, ele está querendo se colocar lá, mas a gente tem que ver diante dos adversários mais fortes. O Eduardo e o Coesta a gente já viu. O Eduardo e Coesta a gente já viu. No momento, se a gente considerar momento, o PR entra. Mas se a gente não colocar momento, se a gente não colocar momento. Focar só na qualidade mesmo do cara que a gente já viu em jogos grandes, não sei o quê. Tem essas diferenças de fato. Agora, na ponta a gente tem esses caras. E na ponta não está nem na segunda prateleira, cara. Na ponta não está nem na segunda prateleira. Se a gente fizer uma divisão aqui entre concordando, concordando e discordando, se a gente colocar a primeira prateleira hoje, primeira prateleira. Pelo momento que tá vivendo. Primeira prateleira, Eduardo é, Cuesta, PR. Segunda prateleira, Tiquinho, Massal, Tietê, Lucas Fernandes. Terceira prateleira, aí tu vai colocar aí outro jogador. Meu irmão, nas pontas, acho que nem na terceira prateleira os caras estão, mano. Nas pontas, nem na terceira prateleira se bobear. E a gente joga pelas pontas constantemente. Então tem, tem claramente um problema no time do Botafogo. Claramente, um problema no elenco do Botafogo. O Francis Duarte, boa tarde, Vitor. Desculpa, mas Tiquinho sobra na primeira prateleira. Fácil, fácil. Cara, o começo de temporada do Tiquinho, apesar dos gols que ele marcou, ele não foi o começo de temporada assim que a gente pode falar: cacete, o Tiquinho tá jogando uma barbaridade. Tá entendendo o que eu tô falando? A gente não teve assim. Contra o Brasiliense, ele fez três gols. Beleza. Mas teve algum jogo. Eu posso estar me esquecendo, mas teve algum jogo nesse começo de temporada que a gente virou e falou assim: "Maluco, o Tiquinho arrebentou, mas jogou a barbaridade nesse jogo". Eu não me lembro, eu posso estar aqui pecando de realmente não me lembrar. Eu posso estar aqui esquecendo. Vocês lembram do teve algum jogo que a gente chegou e falou assim: "Contra o Brasiliense fez um hat-trick". Beleza. A gente sabe da circunstância da partida. O time do brasileiro se abriu todo. Quem tá lá para fazer gol fez o gol. Mas assim, teve algum jogo que a gente de fato olhou e falou assim: caraca, irmão. Eu não me lembro. Nicolai Marinho, o time de 2013 jogava redondo e não tinha pontas. Ah, mas aí era um outro, outro modo de jogar, né? E tinha o Sidoff, né? Aí, aí não é nem o diferente, é o craque. Ainda tem isso, né? O time de 2013 tinha só o craque. Que era o, o Sidoff, no caso. É, o, Ian, o Ian Rusa, só contra o Boa Vista. Contra o Boa Vista. É, mas contra o Boa Vista a gente tem que considerar também a fragilidade do adversário, né? Contra o, não querendo desmerecer a partida que o Tiquinho fez e tal, mas era o Boa Vista, né? Era o Boa Vista, o Lanterna do Carioca na ocasião. É... Lívio, Lucas Fernandes é diferente, mas não acho que está no mesmo nível do Eduardo, cara. Eu não acho. O Lucas Fernandes, eu gosto muito do Lucas Fernandes, tá? Acho que ele é um cara que dá uma dinâmica legal no meio de campo e tal. Mas eu acho que ele tá um degrauzinho abaixo do Eduardo. É questão de gosto, claro. É uma questão de gosto. Agora, onde estão os pontas do Botafogo nessa escala? Beleza, a gente vai concordar, discordar em relação a quem é a prateleira superior, quem é a segunda. Mas onde estão os pontas do Botafogo nesse momento nessas prateleiras? Primeira, segunda, terceira, quarta? Como é que a gente olha para as pontas do Botafogo? Esse é que é o grande da questão, cara. Esse é que é o grande da questão. O Jefinho, por talento, por talento, ele ficaria transitando entre primeira e segunda, porque nem todo jogo o Jefinho realmente jogou bem para caramba e tal. Muito bom jogador, foi importante em várias circunstâncias, mas precisava dar esse salto. Talento tinha para ficar na primeira prateleira constantemente. Mas algumas vezes acabava não fazendo o melhor jogo da sua vida e tal. E é normal isso. Jogador que estava se acostumando a jogar em nível profissional, Série A e tal. Mas nesse momento, com os pontas que a gente tem, com os pontas que a gente tem, a gente olha para essa classificação que a gente pode fazer do elenco do Botafogo, cara, e a gente fica assustado, cara. O Luiz Cordeiro, na melhor das hipóteses, na terceira prateleira, aparece um ponta. Eu, eu, eu vou por aí também. Na melhor das hipóteses, na terceira prateleira que vai aparecer algum ponta, algum ponta, só na terceira prateleira. Aqui, ó, Fabrício Condé, os pontas não estão nas prateleiras, estão na gaveta. Para você ver como é que é a situação que a gente se encontra hoje. Para você ver como é que é a situação que a gente se encontra. O Caio Krauzuk, empréstimo do Bruno Tabata, aceitaria? O Bruno Tabata não tá sendo, não está indo muito bem no Palmeiras, né? Então, assim, a gente tem uma avaliação agora dele no futebol brasileiro. A gente tem que avaliar bem isso. Ele, eu acho que, assim, como ele não se firmou no Palmeiras, acredito que se o Botafogo fosse atrás do jogador, o Palmeiras até veria com bons olhos: ah, vamos, vamos ver de fazer negócio aqui. Porque realmente ele não se firmou, assim, na, na equipe do Palmeiras, da maneira como todo mundo estava esperando que ele pudesse se firmar. Mas agora a gente já tem um retrospecto dele jogando futebol brasileiro. O Mason Nunes dizendo que o Tabata se machucou, estava jogando bem. Cara, então, esse bem, para muito torcedor do Palmeiras, a galera não gostava muito do Tabata, não. Tinha muito torcedor do Palmeiras que torcia o nariz pro Tabata. Agora, claro, conforme eu disse, é questão de gosto. Vai ter torcedor que vai olhar um jogador e vai falar: pô, eu gosto muito desse cara aqui, tá jogando bem, tá entregando, tá ajudando. Mas tinha muito torcedor do Palmeiras que não hum, dava aquela torcida de nariz para o Tabata ainda. Mas se machucou, segundo está sendo informado aqui. O Guilherme Souza também, informando aqui. É, a gente tem uma situação, cara, porra, extremamente complicada na... Extremamente complicada nas pontas. O canal tem a Gaba O time todo é mediano. Todo? Ainda bem que temos o pé. Não, o time não é todo mediano. O time não é todo mediano. Não dá para falar que o time Botafogo é mediano. Por completo, mediano, não, não é. Não acho que seja todo mediano, não. Acho que a gente tem alguns bons jogadores, tem o diferente, que é o Cuista e o Eduardo. Esses, realmente, assim, eu acho que esse é unanimidade. Esses dois é unanimidade. O Cuista e o Eduardo são diferentes nesse elenco do Botafogo. Mas tem bons jogadores. Caso do Marçal, caso do Tiquinho, caso do Lucas Fernandes, do Tietê. São bons jogadores. Do Adrielson, do Perry, que realmente está no começo de temporada espetacular. Então não dá para gente falar que no time do Botafogo só tem jogador mediano, cara. Porque não é verdade. Não é verdade. Esses jogadores já apresentaram mais e poderiam estar apresentando mais. Entendeu? Esses jogadores poderiam ter apresentado mais. Cleito Oliveira, discordo de você, irmão. O Atlético Paranaense tem algum ídolo e também não tem nenhum craque e chegou na final da Libertadores. O Atlético Paranaense chegou na final da Libertadores... Muito pautado no brilho do Vitor Roque, garoto, que está na mira do Barcelona e que conseguiu fazer uma grande campanha. E, por exemplo, o diferente do Atlético Paranaense, o goleiro estava mandando bem para caramba, tem que ser considerado isso. E além do goleiro, o Thiago Heleno, para o Atlético Paranaense, é um cara diferente, é um cara que representa pra caramba a equipe, e é um zagueiro que se impõe tá? e tava, realmente ajudou. E tinha um jogador do meio de campo, cara, que eu não tô conseguindo lembrar o nome dele agora, no Atlético Paranaense. Ah, o... Qual o nome dele mesmo, cara? Terães. O Terãs. Ele é o diferente do Atlético Paranaense, cara. Como é que você vai falar que o Terães não é o diferente do Atlético Paranaense? O uruguaio. Jogou pra cacete, cara. O Terães, o Vitor Roque, só esses dois caras aí, se você juntar com um goleiro que fez um, pô, um ano espetacular no passado... E o Thiago Heleno, que pro Atlético Paranaense é realmente uma referência, são, são quatro jogadores que realmente ajudam. E, e no meio campo ainda tinha o Fernandinho no ano passado, né? O Fernandinho... Pô, meu irmão, o Fernandinho joga muita bola. né Então, assim, não é que os caras tinha, não tinha ninguém diferente no Atlético Paranaense. Tinha sim. Tinha um jogador diferente na, naquele Atlético Paranaense, sim. Fábio Frank, essas propostas do Botafogo devem até irritar os clubes. Quer comprar, pô, um real e mais duas balinhas. Antigamente fazia isso com a gente, né? Vai que o troco? O Lucas Ferreira, gosta muito do Terãs, ainda acha subestimado. Cara, eu acho impressionante o Terãs. Ninguém tem ido forte pra caramba nele. Pô, vamos falar a verdade. Se o Botafogo chega, quero comprar o Terãs, pô, ia ficar todo mundo feliz, irmão. É ou não é verdade? É ou não é verdade? Se o Botafogo mira no Terãs e fala vou trazer o Terãs, tá de brincadeira, irmão. Seria uma baita contratação. Seria uma baita contratação. O Terãs joga muita bola, cara. Mostrou isso no Atlético Paranaense. É um meia agressivo, é um meia que parte para cima, que tem capacidade de construção. Seria uma adição assim espetacular. Richard Abdala, por que só o dinheiro do Botafogo é penhorado? Por quê? O Brasil, nenhum empresário vai querer investir em nenhum clube. O texto viu que a corrupção é o segredo do sucesso, entre aspas. CBF, Ferge. É, cara, a gente está enfrentando a dificuldade de ser o pioneiro. Eu falei sobre isso outro dia aqui, cara. É, o pioneiro, em qualquer área dessa vida, ele tem o bônus e o ônus. O bônus é você largar na frente. Você ter a chance, por exemplo, de explorar o mercado inicialmente, quando é um negócio. Né? Ah, vou abrir um negócio diferente no Brasil. Vi uma uma empresa que faz tal coisa em tal país, aí eu trago aqui para o Brasil, adapto as nossas, a nossa cultura e lança esse negócio. Aí pá, dá aquele boom assim, todo mundo, nossa, que maneiro. Eu dei um exemplo aqui outro dia, cara, paleta mexicana. Criaram essa parada de paleta mexicana. Na época que surgiu, foi uma febre, irmão. A galera fazia fila para comprar a tal da paleta mexicana. Quem começou no mercado... Quem abriu em primeiro lugar esse negócio, trouxe esse modelo, implementou no Brasil, ganhou dinheiro pra caramba. Por quê? Porque pegou o boom do mercado. Depois que a, parou de ser aquela novidade, quem saiu do mercado no momento certo se deu bem. Só que teve gente que entrou quando a parada já estava em baixa. Isso é só um exemplo. No caso da SAF do Botafogo, você tem o bônus de sair na frente, de poder se estruturar. Na frente de vários clubes tradicionais brasileiros, que mais adiante vão ter que acabar apelando para a SAF, só que vão estar aí dois, três anos atrás. Porém, uma série de dificuldades que o Botafogo está enfrentando, que é o ônus de você ser pioneiro, uma série de dificuldades, esses times não vão enfrentar. Muito, inclusive, pautado naquilo que o próprio Botafogo está fazendo agora esse acordo com credores para poder estabelecer no, novo modelo de RCE, os outros times vão olhar e vão falar: ó, oh, virando o SAF tem que fazer a mesma coisa que o Botafogo fez. É nessa vibe aí, cara. Infelizmente, você como pioneiro você desbrava o mercado, beleza, mas você tem essas inseguranças, essas incertezas. E aí é, é com isso que o Botafogo está tendo que lidar. É com isso que o Botafogo está tendo que lidar. É, Caio Krauzuk, Terãs escolhe camisa aqui. O Terãs, se viesse, por exemplo, se o Botafogo fosse atrás do Terãs, eu acredito, cara, que ele teria vaga de titular no time Botafogo. Eu acredito. É... Canal TH Botafogo, Vitor. Futebol é coletivo. Então, o time todo oscile muito. Vimos aí diante de vários jogos que, graças a Deus, tivemos o PR. Por isso, acho o time mediano. Não. Tudo bem. A é questão de opinião, a gente vai divergir. Acho que o time do Botafogo tem bons jogadores, mas o conjunto, o conjunto deu uma desandada. Porque na parte defensiva, a gente tem que lembrar que o time do Botafogo estava muito bem estruturado. O grande elogio que a gente fazia ao time do Botafogo era a capacidade de não deixar os adversários jogarem. Os adversários não conseguiam chegar na área do Botafogo com facilidade. Só que, de repente, isso desandou, cara. Sabe, você sabe Vocês sabem disso. De repente, desandou, cara. De repente, desandou. Botafoguense de Balneário Camboriú. Falando que o Terãs não passa de um jogador mediano. Eu discordo, né? é questão de gosto. Gosto é assim mesmo, cara. Eu vou achar que o jogador é muito bom, daqui a pouco você vai achar que o jogador não é, daqui a pouco pode ser ao contrário. Você fala de jogador que eu vou falar, ah, nada é demais esse jogador. Aí é questão de gosto. Eu acho o um Terães um baita de um meio-campista, mostrou isso na temporada passada com o Atlético Paranaense. E, cara, eu acredito de verdade que é um jogador que chamou a atenção do futebol brasileiro, só que o Atlético Paranaense está bem financeiramente, né? Não tem motivo para vender o jogador por qualquer preço. E é um jogador importante por lá. E eu nem sei se o Terence teria essa vontade toda de sair do Atlético Paranaense, porque é um time organizado, que paga bem, que está chegando nas competições. A não ser que seja um desafio, né? Pessoal, profissional. Lívio, ele não muda patamar de time nenhum. Bom jogador apenas. Gabriel de Paulo, Botafogo não vai trazer o o, cat... o cara o cara nem na Argentina, com o futebol falido, quanto mais o Terence. Ah, não, mas aqui eu tô falando só um exemplo, tá, gente? Não tô falando que o Botafogo tá interessado no Uterani, não. Senão daqui a pouco sai lá. Vitor Fala Fogão disse que o Botafogo está interessado no terã, e Não tô dizendo isso. Ah, é só um exemplo. O Guilherme Souza, Vitão, Gastão Veron, do Argentino Júnior. É bom e poderia jogar pelo lado direito. Ah, em tese o Botafogo tem uma série de jogadores mapeados do futebol sul-americano, né? Vocês lembram dessa história, né? Mais de não sei quantos jogadores, mais de 60 jogadores ma... Mapeados aí, mais 70, 90, sei lá, era um número, porra, estrondoso de jogadores mapeados no futebol argentino. O Gabriel de Paulo, Terães, Arias, Segovia, bota tinha aqui atrás dos melhores jogadores dos campeonatos sul-americanos. O Arias é muito bom jogador, agora, logicamente, logicamente, o Fluminense não vai se desfazer do Ares, né? Ainda mais para um rival aqui do Rio de Janeiro. para um time brasileiro já seria difícil. Fogão, sai daí, passador de pano! Ah, eu li essa mensagem de propósito, só porque eu queria usar essa vinhetinha aqui. Ó. A galera fica maluca, a galera que acha que a gente fica passando pano aqui, que é uma narrativa vazia. Ó, ó, essa vinhetinha é especial, né? Nessa hora a gente tem que Acadêmicos usar. Acadêmicos do Passapano, 10. Obrigado pela audiência. Caio Krauzuk. o que o Terãs fez com o Marçal foi brincadeira. Pô, último jogo do Brasileiro do ano passado, o Marçal não viu o Terãs, meu irmão o Teran e botou o Marçal para dançar e foi uma dança que o Marçal se estrepou todo, e a gente junto, né? E a gente junto, essa que é a parada. Heron, eu não acredito que o investidor não procura saber do ônus. Não, cara, no, plan, no planejamento certamente existiam lá os, os potencia, potenciais riscos e tal, só que, cara, o texto parece, né? O Textor acreditou na legislação brasileira. Tanto é que ele mega elogiou a lei da Saf lá atrás, né? Quando ele chegou, ele fala: "Pô, muito bom o governo ter feito isso aqui, porque permite tal coisa". Ele acreditou que a, a lei foi sancionada, tudo bonitinho e vamos embora. O problema é quando chegam as interpretações diferentes da lei, do texto da lei, as brechas no texto da lei. Pô, aí, meu irmão, se ele foi mal assessorado nesse aspecto, de repente sim, não posso cravar. Mas de repente, essa confiança toda que ele tinha na lei da SAF, que foi demonstrada através de declaração que ele deu, elogiando pra caramba a lei da SAF e tal, lá no começo, de repente ele confiou. Cara, pô, lei sancionada? Lei sancionada, não preciso me preocupar que vai dar cagada, né? Só que, só que não é bem assim. Bruno Boaventura. E o Castro não gosta de jogador que nem ele. Sobre o Terães. É, a gente tá falando do Terães aqui, mas a gente sabe que o Botafogo não vai atrás do Terães, né? Terães foi só um exemplo aqui, uma hipótese, de se o Botafogo olhasse o Terães e quisesse chegar firme para contratar o jogador, seria um bom reforço, na minha opinião. Seria realmente um jogador interessante. Luiz Cordeiro. Gente, estamos falando nível Brasil. Ficar chamando de ruim, mediano, baseado em Europa, é fogo. É, pra não falar outra coisa. É mais ou menos por aí, cara. É mais ou menos por aí. Torcedor raiz. Everton Ribeiro, vai... Everton Ribeiro vai ficar livre. Saiu essa notícia onde, cara? Sério mesmo que saiu essa notícia? Que o Flamengo vai deixar o Everton Ribeiro sair? O Everton Ribeiro já tá com quantos anos? 33? Mas ainda joga muita bola, hein? O Everton Ribeiro. Aí uma, uma questão interessante. Everton Ribeiro tá com 33, vai fazer agora 34, dia 10 de abril. E o. Tá aqui, o Everton, a renovação do Everton Ribeiro com o Flamengo travou. Ele pode vir a deixar o Flamengo. Será? Bom, aí é uma questão deles lá. Mas eu, eu não, eu, não eu, eu De verdade, se o Everton Ribeiro jogasse no Botafogo, eu acho que ele ainda tem caldo. Ainda dá um caldo aí. Eu acho. Vocês acham? Vocês aceitariam de boa o Everton Ribeiro no, no Botafogo? Vocês aceitariam? Eu acho que ele ainda tem, tem lenha para queimar, cara. Vai fazer 34 anos agora. Mas é um jogador que, a nível Brasil, ainda tem lenha para queimar. Vocês vêm dessa maneira também? Ou tipo, não, Everton Ribeiro nem pensar e tal, não sei o quê. Segundo as informações, ele está sendo sondado por um time da M MLS, lá dos Estados Unidos Major League Soccer. É o tipo de contratação difícil de imaginar. Mas eu acho que ele ainda tem, tem lenha para queimar no futebol brasileiro, cara. O GT, que importa? Brabo é ver os times paulistas, catando os caras dos times pequenos e o nosso scout, que é supostamente bom, não arruma ninguém. Será que são tão caros assim? Cara, então, mas aí eu não acho que seja uma questão do scout. Eu acho que a gente está imputando ao scout algumas culpas, digamos assim, que não cabe ao scout. Porque o scout ele vai fazer a análise do mercado, ele vai observar jogadores, ele vai trazer jogadores que podem vir a ser contratados pelo Botafogo. A partir daí, cara, é com o diretor de futebol. E não e no caso do Mazuco, nem é nem, não é nem só com ele, né? No caso do Mazuco, ela tem que ter a anuência do texto, a autorização do texto, a canetada final. Então, por diversas vezes eu tenho visto a galera falando do Scout. Ah, o Scout não sei o quê, mas, cara, a lista do Scout não conta só com um nome. Por exemplo, no caso do Davidson Pereira. Vocês acham realmente que o Davidson Pereira foi o primeiro nome que surgiu? De uma avaliação feita pelo Scout que já está trabalhando, fazendo banco de dados, não sei o que, há um tempão, só surgiu agora o nome do Davidson Pereira. Provavelmente, cara, o nome já estava na lista junto de tantos outros que, inclusive, de, de repente estão na frente. Ó, esse aqui é tiro certo. Tipo, meu irmão, tu, tu vai nesse cara aqui que vai dar bom. Sabe? Claro, tudo tem a chance de dar errado. Mas você falando assim de o que ele já fez na carreira, regularidade que ele entrega, resultados que ele entrega. Provavelmente, cara, tem jogadores lá na, na, na lista do Scout que a gente olha, olharia e falaria assim, pô, meu irmão, esse cara tá na lista do Botafogo. Só que a gente não fica sabendo, né, cara? A gente não fica sabendo de todos esses nomes, né? A galera aqui respondendo que. A, a maioria respondendo aqui que o Everton Ribeiro seria bem-vindo no Botafogo. Aí, ó. Everton Ribeiro no nível Brasil é diferente, Eduardo não. Pô, cara, eu acho o Eduardo um nível diferente, cara. Eu acho o Eduardo um nível diferente. A maneira como o Eduardo joga, cara. Você vê que você tem passes de primeira, a visão do jogo do Eduardo, a movimentação dele, ele sabe certinho como ele tem que se movimentar. O entendimento tático que o Eduardo tem dentro de uma partida é uma coisa espetacular, cara. Observa o Eduardo jogando, fica de olho na movimentação do Eduardo, como ele sempre busca se colocar para dar as melhores opções, como ele encontra os companheiros bem colocados. Por diversas vezes, inclusive, o Eduardo pensa e o restante não acompanha. No ano passado, nós tivemos um jogo que ficou muito marcado isso. O Eduardo pensava a jogada, mas o restante não acompanhava. Se eu não me engano, teve um lance que era o Daniel Borges com a bola, o Eduardo fazendo facão era pormeon, era dar a bola no cara. A movimentação foi feita, o espaço foi criado, mas a bola não chegou. O Eduardo, na minha opinião, é diferente, sim. Mas, assim, é, conforme eu disse, é uma questão de gosto, né? Eu acho o Eduardo bem diferente nesse elenco do Botafogo. Teve um lance contra o, foi contra quem mesmo? Foi contra, foi contra o Brasiliense? Não. Acho é, foi contra o Brasiliense, né, que o Eduardo voltou. Pô, de Plácido chegou ali do lado da grande área, cruza para trás. O Eduardo está na entrada da grande área chegando. O Eduardo de primeira, de primeira, sem nem titubear, ele dá o toque de primeira para o Tiquinho. Que se domina certo ia sair na cara do goleiro. É porque o Tiquinho errou o domínio. Mas foi sensacional, meu irmão. O Eduardo sem. Ele já sabia que o Tiquinho estava ali. Na movimentação, ele já enxergou. Recebeu o cruzamento de primeira, achou o Tiquinho. Só que a bola escapou, né, cara? A bola escapou. É, bora, Bill. Aquele Matheus do Fogo Status cansou de passar pano para o Luiz Castro. Falou até que o Piazão é essencial para o time. o Vitor Sá é um grande jogador. Cara, o trabalho do Matheus do Fogo Status merece muito respeito. Muito respeito mesmo. Ele traz análises racionais, pautado naquilo que está acontecendo dentro das partidas, inclusive fazendo um trabalho de mastigar as informações para todo mundo, mesmo a galera que não entende de parte tática poder compreender. Então assim, essa história de que aquilo que o Matheus faz é passar pano, pô, isso é diminuir o trabalho do cara num nível que, pô, não faz o menor sentido, cara. O trabalho do Matheus e do Guilherme do Tática Alvinegra, os dois mandam muito bem, cara. Mandam muito bem. Só que é aquela história, quando a galera não concorda com a visão que ele está passando, aí começa a ah, passar plano. E aí, quando entra no passapano, não tem nem debate, né? Porque acabou ali. Você não teve a chance de argumentar, contra -argumentar. Outro dia, por exemplo, eu estava conversando com o Matheus, cara. Outro dia, eu estava conversando com o Matheus, apresentando um ponto contrário àquilo que ele estava apresentando, e a gente trocou uma ideia, cara. Trocou uma ideia. Eu e o Matheus no Fogostat ele apresentando os pontos dele, eu apresentando meus pontos, e assim é bacana da gente poder da gente poder dialogar, né agora, quando entra no passa pano, aí pronto, acabou, não tem não tem conversa nenhuma, né, porque acabou ali Nabi Oliveira o que ferra é o Santos com fama de caloteiro pegou o Ruiz, mazuco, muito fraco você com grana pega ninguém cara, então, qual... você com grana, esse que é o grande da questão que a gente tá debatendo, cara por que que o Botafogo tá tomando um não atrás do outro? Não é porque tá com dinheiro sobrando. Não é porque tá com dinheiro sobrando. O Santos, cara, ele se colocou numa situação em relação ao Ruiz, o Oscar, é, é Oscar Ruiz, né? O nome daquele garoto. Eu nem sei se ele tá jogando no Santos. A galera que acompanha aí o Campeonato Paulista, o Ruiz, que veio lá do Milionários da Colômbia, ele tá jogando no Santos ou ele é reserva? No primeiro momento eu fiquei sabendo que ele era reserva. No primeiro momento. Porque o Santos se colocou numa parada, meu irmão que o Santos tem obrigação de comprar o garoto. E o Santos tem dinheiro para quê, meu irmão? Não tem dinheiro para nada. O Santos não tem dinheiro para nada. E ele se colocou numa situação, cara, que é aquela velha história dos dirigentes brasileiros. E, ó, você pode ser acionado na FIFA. Você pode perder pontos. Vocês lembram que isso aconteceu com o Cruzeiro na Série B, né? Primeira Série B que o Cruzeiro jogou, o Cruzeiro começou com pontuação negativa, menos 6, menos 9, parada assim. Por quê? Porque foi acionado na FIFA. O Santos, cara, a galera lá tá perdidinha, irmão. Tá perdidinha. Ilanelli, L, eu não compro essa balela sobre a lei da Saf. Tirando a Selic pro RCE, que foi uma decisão arriscada e milpe, até agora funcionou certinho. O Botafogo se enrolou sozinho. Cara, então, não é que o Botafogo se enrolou sozinho, não. Eu acho que seria injusto afirmar que o Botafogo se enrolou sozinho. O Botafogo também tem muita responsabilidade nisso tudo que tá acontecendo, tá? Mas não dá para falar que o Botafogo se enrolou sozinho. É um conjunto de fatores. Sim, tem uma interpretação diferente por parte de, de alguns juízes de primeira instância a respeito do texto da lei da SAF. Tem credores tentando furar a fila, né? Tentando ganhar o que tem a receber antes. E tem o Botafogo que se enrolou no meio de campo. Se enrolou. O Botafogo que confiou demais, que a lei da SAF estava tudo certinho. O Botafogo que já estava fazendo um estudo sobre a lei da SAF há, há muito tempo atrás nove meses já. Nove meses atrás, o Botafogo começou a fazer esse estudo. Então, tem, cara, coisas dos dois lados aí. A verdade 100%, a verdade 100%. A gente só vai saber? Nunca. <laughs> Porque a gente teria que estar lá. A gente teria que estar lá dentro vivenciando tudo que está acontecendo. Porque a gente avalia as situações pelas informações que são publicadas. Ah, o juiz de primeira instância tal concedeu, sim, acatou o pedido para um credor que, pô, furou fila, aí bloqueou tal dinheiro. A gente vai recebendo as informações, aí tem ao mesmo tempo a versão do Botafogo, tem a versão do credor, tem a versão da, do judiciário, o entendimento do judiciário. É complicada essa situação, cara. Pelo menos o Botafogo está buscando resolver, né? Pelo menos. O Ilan Heller, Fogo Status é foda demais. O cara é muito bom. Pô, o Matheus é muito bom mesmo. Nem sempre a gente vai concordar. E é normal. Às vezes o Matheus vai apresentar um ponto, a gente vai contra-argumentar, porque a gente não concorda com aquela visão. E tá tudo bem, cara. Mas, pô, o trabalho do Matheus é muito bom, cara. O trabalho do Matheus é muito bom, tá? O trabalho do Matheus é muito bom. Luiz Cordeiro, não comparando, porque o nível é diferente, mas o R10 sofreu muito isso no Flamengo que o Eduardo sofre. Ele dava o passe no lugar certo e o cara corria para marcação errada. É, isso por diversas vezes acontece. É... Deixa eu ver aqui. Lucene Vieira, Vitor, eu poderia convidar o Matheus. De fato. De fato. Vamos, tra Vamos trazer o Matheus, sim. Vamos trazer o Matheus sim. Ele estava na Rádio Botafogo, né? Na verdade, ele faz resenha na Rádio Botafogo. Já foi em outros canais também. estava no Dep, fazendo ali um conteúdo com o DEP. Cara, o, o cara é... é bom, meu irmão. Não tem como se falar que o Matheus não é bom. O Matheus é muito bom, cara. Matheus é muito bom. O Daniel Ruiz é banco. A galera falando aqui. O André Ferreira e o Rafael Galdino também, o. Jocelino Henrique, Daniel Ruiz, reserva. Tá aí, ó. Ele nem joga no Santos. Aí entra aquilo que a gente estava falando. Vocês lembram quando eu falei, cara, o torcedor do Botafogo ficou revoltado, né? Pô, o Santos vai pegar o Daniel Ruiz, não sei o quê. Eu falei, gente, o Milionários queria vender o Daniel Ruiz para o futebol europeu. O Botafogo sondou a situação, foi falado qual é o valor que o Milionários queria, o Botafogo um Recuou. O Botafogo entendeu que não valia a pena pagar aquilo no jogador. E não chegou, ao mesmo tempo, nenhuma proposta do futebol europeu. Alguma coisa foi observada. Alguma coisa. Porque o Milionários, inclusive, ele aceitou emprestar o jogador com a ob obrigação de compra. Pô, de, de verdade, no mínimo eu ficaria com a pulguinha atrás da orelha. Se eu sou um dirigente, estou mapeando um certo atleta. Aí, pô, primeiro momento que eu entro em contato com o atleta, não, a gente quer vender pro futebol europeu. A gente quer vender pro futebol europeu, já teve sondagem do Porto. Não, pro Brasil não, pro Brasil não. Ainda mais, pô, 4 milhões de dólares. Ah, quer? Não quer? Então beleza. Aí depois chega um outro clube, brasileiro. Pô, eu não tenho como pagar 4 milhões de dólares, mas a gente pode fazer um negocinho aqui. Empréstimo com obrigação de compra. Pô, e os colombianos aceitaram assim, de boa, perder o jogador? assim ele pode se valorizar mais não acredita mais no atleta eu ficaria desconfiado cara foi um modelo de negócio meio estranho mas cada um com seu cada um né cada um com seu cada um é claro que se ele não vem jogando ele precisa de minutagem sequência para tentar se adaptar ao futebol brasileiro e aí entra aquela questão vai ter a paciência lá no Santos para dar essa minutagem essas oportunidades para o garoto ou não porque cara é um garoto colombiano tendo que se adaptar ao futebol brasileiro não é a coisa mais simples do mundo não, cara. Se você não tiver paciência para colocar o cara para jogar, aí, né, fica complicado. É, Luiz Cordeiro, a questão do Botafogo é oferecer pouco, ter mais que ter mais para pagar diz o Botafogo que tem. É, mas eu não sei até que ponto é esse tem. Porque assim, esse aporte de 40 40, 47 milhões de reais, esse aporte não é só para pagar por contratações. Esse aporte envolve outras coisas, não é só para investimentos, entendeu? Foi uma coisa que a gente imaginava que poderia ser lá atrás. Ah, o texto vai colocar 150, depois 100, depois 100, depois 50. Pô, o que que passa? O que, que você pode pensar? Caraca, a gente vai ter dia de investimento por temporada pelo menos 100 milhões. Só que aí, como você precisa fazer o giro da operação, essa grana que entra, ela também entra para poder pagar despesas pagar parte da folha salarial. Então essa grana, ela não é exclusiva para investimento em infraestrutura e contratação de jogadores. Quem dera fosse assim. Porra, quem dera. Se o Botafogo tivesse, cara, a condição. E aí, a gente não pode deixar de destacar. Tá? E aí a gente não pode deixar de destacar. Se o Botafogo tivesse a condição lá atrás de gerar mais receita do que vinha gerando, se o Botafogo, enquanto a associação, gerasse pelo menos anualmente, garantido, tipo assim, vai ter essa grana aqui, gerando de receitas. Cerca de 220, 230 milhões de reais, já. Não estou nem falando absurdo de dinheiro, não, tá? Porque o Botafogo fazia 180, 190, 200. Estou falando de você fazer um pouco mais, 220, 230. E a gente sem ter penhoras, meu irmão. A situação era outra, completamente diferente. Completamente diferente. Por quê? Porque o Botafogo ia ter receita suficiente para pagar a folha salarial. Precisaria usar um pouco desse dinheiro aí do aporte para pagar algumas despesas, é verdade, mas a maior parte, a maior fatia, ficaria livre para você poder investir em infraestrutura e contratações. Só que não é isso que acontece. A nossa receita é baixa. A gente teve essa questão do, do, do dinheiro de TV sendo dado como garantia para pagamento de dívida tributária. Pô, meu irmão, tem, teve tanta coisa que cravou o Botafogo. E aí a gente olha, o aporte do texto não é só para investimento, não é só para você garantir a contratação de bons jogadores. Aí você tem que usar esse dinheiro para pagar despesas, assim, normais despesa de folha salarial e outras despesas. Aí você tem que usar esse dinheiro para fazer o giro da operação. É, é infelizmente, essa é a nossa realidade, cara. Infelizmente, essa é a nossa realidade. Porque se a gente tivesse a capacidade já de geração de receita para poder pegar essa grana, sei lá, que fosse, ó, ah, esse ano o Botafogo vai investir 80 milhões de reais em contratações. 20 milhões vai complementar o que a gente já gera de receita aqui no Botafogo para poder ajudar a fazer o giro da operação durante a temporada. Porra, seria maravilhoso, mas não é essa a realidade. A realidade é bem diferente. Wallace Correia, Botafogo deixou a bunda exposta na janela para passar a mão nela. <laughs> Agora a gente tem que botar o short, né? Tirar a bunda da janela. Alexandre Assunção, RCE deveria ser apenas para o Botafogo Amador. Era para ser exigência para o nosso, nosso dono quitar essa dívida. Depois a gente ia organizando a casa. Não, mas a quitação da dívida é o grande objetivo, cara. Só que você tinha um mecanismo... Previsto para você poder fazer a quitação da dívida e, ao mesmo tempo, fazer os investimentos na operação. Fazer a operação crescer, desenvolver. Até porque você crescendo a operação, você crescendo as receitas e tal, você acelera o pagamento dessas dívidas. Então, o mecanismo, a ideia do RCL é muito boa. Destina uma parte, trava uma parte das suas receitas correntes para o pagamento dos credores do passado. Mas deixa livre a outra parte, para que você possa continuar desenvolvendo a operação, conseguir manter os compromissos atuais em dia. A ideia é muito boa, o problema são as múltiplas interpretações que um artigo, um parágrafo, uma linha, podem ter. Lívio, nossa realidade é o Lionel, de plástico? Cara, por hora sim, né? Por hora sim. Não sei se o de Plácido vai vingar, eu espero que sim. Não dá para falar nada por enquanto, porque os adversários que a gente está pegando, pô, depois vai ficar muito mais difícil. Né? Não dá nem para comparar. Campeonato Carioca, Campeonato Brasileiro, Sul-Americana, vai ficar mais difícil. E a gente vai ter que torcer muito para o Di Plácido resolver aquele lado do Botafogo. Caso contrário, o nosso lado direito vai seguir sendo uma porta de entrada para a nossa defesa. Marco RH, Vitão, meu flanelinha favorito. <laughs> tamo junto, Marco. Tamo junto. Silão Rodrigues. A torcida é muito fraca também. Nunca consegue encher estádio. Cara, aí é um outro debate. A gente já falou muito sobre torcida. Quando tiver um estreia de campeonato brasileiro, a gente volta a falar sobre isso. Porque estreia não só de brasileiro, né? A primeira partida também na Sul-Americana. Porque lembrando, antes da gente estrear no brasileiro, a gente tem Sul-Americana e Copa do Brasil. Só que Sul-Americana fora, Copa do Brasil, a gente não sabe que vai ter que ter o um sorteio do mando de campo. Botafoguense de Balneário. Então, a sua live é realmente diferenciada, pois o que tem de treinadores, scouts e até advogados que sabem mais da lei da SAF não está no gibi. <laughs> é maravilhoso aqui. Diogo Costa. Ninguém da mídia vai admitir, mas na época da compra do Lyon, muitos diziam que não influenciaria no Botafogo. Cada um tem seu capital. Acabou que afetou drasticamente o Botafogo. Cara, cada um tem o seu capital mesmo. A unidade de negócio Botafogo é uma coisa. A unidade de negócio Lyon é outra coisa agora de fato num primeiro momento a compra do naquele período de operação da compra do Lyon, impactou sim o Botafogo a gente não queria que impactasse tá a gente não queria que impactasse porque uma coisa é uma coisa outra coisa é outra coisa agora cada clube cada time é uma unidade de negócio e quando eu falo isso só para deixar bem claro tá o Lyon tem as suas receitas e as suas despesas, que não se misturam com a do Botafogo, que não se misturam com a do Molenbeek, que não se misturam com a do Crystal Palace. Porque se fosse uma coisa só... Pô, meu irmão, disponibilizei 86 milhões de euros lá para o Lyon, para a janela de transferências. Sobraram 10 milhões de euros. Vou é, uma coisa. Passa para o Botafogo. E não é assim que funciona. Nem pode ser. Porque cada um tem a sua contabilidade. Então, o que aconteceu naquela época é que o John Textor, na, na ocasião da Operação do Lyon, ele colocou os bens dele, os ativos dele na jogada. E aí tu dá uma congelada na parada. Enquanto você tá naquele trâmite de fazer a... Os caras fazem tipo uma auditoria, né? Para ver, ah, de fato você tem isso aqui, você tem capacidade para comprar, fazer essa operação e tal. O John Textor colocou os ativos dele na reta. E entre os ativos dele, é claro que estava o próprio Botafogo, da Eagle Futebol, que entrou na jogada. Não só o Botafogo, o Molenbeek também, a parte dele no Crystal Palace, ele o colocou para jogo. E aí nessa hora tudo congela. E nesse período o Botafogo se ferrou. Nesse período o Botafogo se ferrou. Porque como ficou tudo congelado, tu tem que esperar parar, passar o um período. E nitidamente deu, deu uma complicada para o nosso lado nitidamente. Agora, é aquela história. Você precisa passar por essa situação e seguir tocando o barco. Não dá para a gente ficar nessa de, por exemplo, é ruim para o Botafogo fazer parte do multiclubes. Na minha opinião, não é. Na minha opinião, a gente não tem motivos ainda para chegar e falar: é uma porcaria fazer parte de um grupo multiclubes. Por quê? A gente sabe que o futebol brasileiro ele é um fornecedor. De talento, certo? Todo mundo concorda com isso. O futebol brasileiro é um fornecedor de talento para a Europa, especialmente para a Europa. Os grandes jogadores brasileiros vão para a Europa, para os grandes centros, para as principais ligas. Dito isso, você pode ter um garoto chegando no Botafogo, sabendo que ele tem portas de entrada no futebol europeu, seja a Premier League, seja a League One. Esse garoto vai ficar no Botafogo, sei lá, um ano, um ano e meio, dois anos, e vai acabar sendo vendido. Os grandes talentos serão vendidos, seja para clubes do próprio grupo, seja para outros clubes. Se for para o clube do próprio grupo, que seja pelo valor justo de mercado. É só isso que a gente tem que ficar de olho. Ah, o Leverkusen, da Alemanha, o Lyon, que é, gru é do, do grupo, e o. Um outro time aqui, o Valência, da Espanha, estão de olho num garoto que está surgindo no, no Botafogo. Aí o Leverkusen apresenta uma proposta de 12 milhões de euros, o Valência, de 15 milhões de euros, e o Lyon, 10 milhões de euros. Qual é a proposta que tem que ser aceita? A proposta que tem que ser aceita, que é melhor para o Botafogo, é a do Valência, 15 milhões de euros. Se o Lyon quiser levar, que eleve a proposta para o mesmo patamar, 15 milhões de euros. Tipo, ao ah, Valência não vai aumentar a proposta. E o Leverkusen chegou no que poderia, 12. Então o Leverkusen é carta fora do baralho. O Lyon igualando a proposta do Valência, e o Valência falando, é isso aqui que eu consigo chegar mais do que isso, não dá para mim. Então é 15. Aí você tem 15 de um lado, 15 do outro. Tanto faz para onde ele vai. Para Botafogo, tanto faz. Porém, para Eagle Futebol seria muito mais interessante ele ir para o Por que mais interessante ele ir para o Leon? Porque ele permaneceria dentro da Eagle Futebol, podendo se desenvolver e depois fazendo mais dinheiro. O que não pode acontecer é o Botafogo ter uma proposta de 15 e o Lyon levar por 10. Isso nunca pode acontecer. Porque aí vai estar prejudicando total o Botafogo. Agora, nesse cenário que eu acabei de falar, irmão, se o jogador vai para a Liga Espanhola, para a Liga Francesa, aí é do jogador. A gente tem que se preocupar sempre com o lado do Botafogo. Eu não sou torcedor do Lyon, eu não sou torcedor do Palace, eu não sou torcedor do Molenbeek, eu sou torcedor do Botafogo. Eu entendo sim que a gente pode ter benefícios com essas relações multiclubes, porém a gente sempre tem que ficar vigilante para saber. Os interesses do Botafogo estão sendo respeitados? Essa proposta aqui é a melhor para o Botafogo? Se for assim, beleza. Não sendo assim, o Leão que se dane, irmão. Falando assim, como torcedor puramente. Ah, não, mas pô, se ele for para o Leão nessa circunstância, depois o John Textos vai se dar bem na Eagle Football, dane-se. Nessa circunstância, tá errado. Ele ir para o Leon com uma proposta igual é uma coisa. Ele ir para o Leon com o Leon tendo uma proposta inferior, é outra parada completamente diferente. É nesse ponto que a gente tem que ficar de olho. Espantalho Alvinegro, Vitão, você sabe fazer a operação crescer? Olha essa maldade no coração, hein? Olha essa maldade no coração. Agora, falando a Vera, eu e o Ricardo já fizemos algumas resenhas aqui super interessantes. Sobre cultura, sobre marca, experiência do torcedor no estádio. Meu irmão, já demos algumas ideias aqui super legais, tá? Galera que acompanha aí o, o trabalho é, é, é bacana. É, já, já, já lembra disso, né? Que eu tô... José Rosalvo. José Rosalvo, você acabou de dar a justificativa do porquê a ideia do Multiclubes é um péssimo jogo para o Botafogo. E já tivemos a, prova, a primeira prova disso com o Jefinho. Na primeira oportunidade, barata, tchau. Cara, pelo contrário, se você interpretou isso do que eu falei, você interpretou da maneira correta. Aí você interpretou da maneira correta. Da, da maneira equivocada. Por quê? Irmão, você tem, repito, cenário: três propostas. O Lyon, o Lyon surgiu oferecendo 10. Aí vem o Leverkusen, oferece 12. Aí vem o Valência, oferece 15. Aí o Lyon iguala a proposta do Valência. O Lyon vai e coloca 15 também para jogo. Tanto faz se ele vai para o Valência ou se ele vai para o Lyon. Nesse cenário, tanto faz. O jogador do Botafogo, tanto faz. Porque são duas propostas iguais 15 15. O Botafogo vai receber a sua parte e beleza. Agora, o que não pode, conforme eu disse, é o Lyon levar oferecendo menos. Tem outra proposta superior e o Lyon levou oferecendo menos. Porque para a Igor, futebol vai ser melhor ele continuar no grupo e se desenvolver para poder fazer mais dinheiro lá fora. Nesse cenário, onde igualou a proposta e o Lyon levou com 15 milhões de euros, de boa, cara. Sinceramente, de boa. No outro cenário, em que o Lyon leva pagando menos, aí não. E sobre o Jefinho, eu fui bem claro aqui quando eu falei. Não queria a venda do Jefinho. Por que, que eu não queria? Porque eu acreditava que ele ficando essa temporada aqui, ele ia se valorizar mais ainda e sairia por um montante maior. A venda do Jefinho, na, na ocasião que aconteceu, foi por um valor, na minha opinião, ok. Não achei sensacional e não achei horrorosa. Ok. Ponto. Pode aumentar, se ele alcançar as metas e o Lyon também alcançar as metas, pode chegar, no caso, a 7 milhões e mil euros ao todo mas eu achava que o Botafogo conseguiria pegar pelo menos 8, 8 milhões, 8 milhões e meio de euros pelo Jefinho. Eu considerava que era possível chegar pelo menos nesse montante. Principalmente se ele ficasse aqui mais alguns meses. Que ele fosse, por exemplo, no meio do ano, na janela agora de, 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 de verão lá na Europa. Que ele ficasse aqui mais esse começo de temporada, se valorizasse, e aí, pô, agora vai, e o Botafogo recebe lá 8 milhões e meio de euros pela parte dele. Porque parece que assim, ah, não é nada, não é nada, a gente está falando de 1 milhão e 250 mil euros de diferença. Só que é uma diferença, é uma diferença de mais de 7 milhões de reais, pô. Não dá para desconsiderar, não é trocado. São mais de 7 milhões de reais. Era o que eu pensava. Agora, meu irmão, vendeu. A venda foi ruim pelo valor? Não. A venda foi ruim pela não reposição. Se o Botafogo já tivesse feito a reposição e o jogador que chegou tivesse jogando bem, ninguém nem mais falava da venda de Jefinho. Vamos ser sincero, pô. Se o Botafogo, ó, vendeu o Jefinho, gerou a revolta. Aí chegou o jogador reposição Jefinho. Meu irmão, jogando bola pra cacete. E mais até do que o Jefinho tava jogando. O que ia acontecer? Pô, beleza, cara. Foi, passou. Então o grande x da questão não foi a venda. O grande x da questão é que até agora a gente não fez a reposição à altura. A venda, ela aconteceria uma hora ou outra. A venda aconteceria uma hora ou outra. Se não fosse agora no, no início do ano, seria no meio do ano. Ilusão achar, ilusão achar que o Jefinho ia ficar muito mais tempo no Botafogo se continuasse se desenvolvendo. Ele inclusive tinha contratado um treinador de finalizações porque ele reconhecia que essa questão das finalizações era um ponto que ele precisava melhorar. Então ele próprio já estava buscando ajuda para evoluir nesse quesito. Ele ia sair, cara. Só que o grande da questão é não tivemos a reposição e já faz algum tempo já já era para ter chegado essa reposição, porque se a reposição tivesse acontecido e esse cara que chegou tivesse jogando muita bola, pô, meu irmão, ia estar tá todo mundo tranquilo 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 tranquilo. Só que a reposição não veio e aí obviamente a coisa fica feia para o lado do Botafogo, né? Especialmente para a figura do, do texto. Agne Christensen, em relação a jogador receber a proposta melhor e não ser divulgado, acho difícil acontecer, pois o empresário não vai perder dinheiro para beneficiar o texto. Ah, com certeza, cara. Essa história de achar que uma proposta superior o empresário vai ficar quieto, o empresário ganha comissão, pô. Se chegar uma proposta de 15 e tiver a proposta do Leão por 10, o empresário vai ficar quieto? Porra, o empresário vai deixar de ganhar dinheiro? Não vai deixar de ganhar dinheiro, cara. Tu vai chegar e fazer a. Vai chegar e falar, ó, oh, surgiu uma proposta tal e vai jogar isso na mídia. Vai chegar com um jornalista, com uma fonte qualquer e vai falar. Robert Rezende, isso aí é questão de compliance, Vitão. E o que me estranha é que antes de sair o Jorge Braga, destacou uma consultoria para implementar a governança corporativa. Estranho não estarmos protegidos. Nós temos um problema de gestão no Botafogo hoje, né? Isso está bem evidente para todo mundo. Ou pelo menos deveria estar. Pelo menos deveria estar. José, José Rosalvo, entendi o que você falou. O problema é que ele nem deixou o Jefinho desenvolver mais um ano. Ele com certeza iria valorizar o dobro. Isso só beneficiaria o Botafogo, mas posso estar enganado. Não dá para a gente cravar que no final de um ano ele teria valorizado o dobro, o dobro, Acho difícil por conta da idade. O Jefinho chegaria no final do ano com 24 anos. E normalmente para você ir para um grande centro do futebol europeu, 24 anos, meu irmão, tu já está, mas assim, já estourou no nível a idade. Que é o limite do limite do limite. A exceção, a regra, é que consegue ir para um grande centro com 24 anos ou mais. Não é o normal. Mas ele poderia sim valorizar. Podemos cravar que ele valorizaria 100% de certeza que chegaria no fim do ano mais valorizado. Não daria para cravar. A gente acredita nisso pelo que ele vinha mostrando. Porque o futebol tem dessas. Ele poderia se lesionar. Acontece. E aí, se lesionou pronto já aquela venda já não existe mais são coisas que acontecem Ainda mais um jogador que é de drible visado toma uma pancada poderia acontecer a gente acredita que ele poderia valorizar eu acredito de verdade que ele poderia valorizar mas não posso deixar de considerar esses outros elementos de lesões dele não conseguir alcançar o nível que estava todo mundo imaginando que nesse ano ele ia dar esse salto tudo tudo pode acontecer cara agora foi vendido ponto Teve a reposição? Não. E é aí que está errado. Aí é que está errado. Porque verdade seja dita. Verdade seja dita. O Botafogo vai revelar jogadores bons ao longo do tempo. O Botafogo vai fazer um grande trabalho de categoria de base para revelar bons jogadores ao longo do tempo. Jogadores, por exemplo. Só um segundo. Seguindo. Quando você tem o Botafogo revelando jogadores e provavelmente jogadores de qualidade. Jogadores, por exemplo, o Botafogo faz muito tempo não revela um cara com o potencial do Neymar. Eu acredito que com o passar do tempo, a gente tendo uma estrutura cada vez mais de primeiro nível, a gente pode vir a revelar jogadores nesse nível de talento. Jogadores que vão alimentar um Barcelona, um Bayern de Munique, um Real Madrid. Eu acredito que isso pode vir a acontecer. Hoje, hoje não é uma realidade. Hoje não é uma realidade. Mas acredito que com o desenvolvimento da categoria de base, da estrutura, realmente tendo uma captação muito forte de talentos em vários lugares do país, da América do Sul, a gente pode vir a desenvolver essa veia de conseguir lapidar jogadores nesse nível nível da primeira prateleira do futebol mundial. Esses jogadores vão sair do Botafogo, eles vão deixar o Botafogo, isso é um fato, isso não é uma possibilidade. O Botafogo revelando um novo Neymar da vida. Esse cara não vai ficar muito tempo no Botafogo. Esse cara, se bobear, vai ser vendido como o Hendrick foi pelo Palmeiras, com 16 anos. Com 16 anos já vai ter time em cima oferecendo uma nota. E esse cara vai ser vendido cedo. Esse cara vai ficar um ano, dois anos no máximo no Botafogo. É isso que vai acontecer. Isso, isso não é novidade para ninguém. Isso vale para todas as equipes do futebol brasileiro. Não adianta, quando a gente fala isso, chegar e falar. Aí, Tá vendo? Satélite, pô. O Botafogo agora é satélite. Porque esses jogadores serão vendidos. O grande X da questão não é se vai ter a venda desses atletas. O grande X da questão é a gente ter a capacidade de com a venda desses atletas garantir que o time profissional do Botafogo vai ter realmente um time qualificado e competitivo, que a gente vai subir os degraus que a gente vai conseguir através dessas vendas que vão colocar, vão injetar muita grana nos cofres do Botafogo, da e Botafogo, que a gente tenha a reposição, que a gente tenha a contratação do cara diferente para o Botafogo ir subir no nível. É essa cobrança que tem que ser feita constantemente. Por isso que a cobrança, na minha opinião, não é o Jefinho saiu, a cobrança não é pô vendeu para o Lyon, a cobrança não é essa. A cobrança é: cadê a reposição? Cadê o cara para fazer o que o Jefinho fazia pela ponta esquerda? Porque esses talentos eles não vão ficar para sempre no Botafogo. Esses talentos eles vão para o mundo. Você desenvolve essa categoria de base com dois objetivos principais: um, alimentar a equipe profissional, a sua própria equipe profissional; e dois, fazer dinheiro. Esses são os dois principais objetivos de qualquer categoria de base no planeta. É claro que você pode agregar um terceiro: desenvolver o cidadão, que nem todo mundo vira atleta. E é por isso, inclusive, que a ideia é que na base do Botafogo tenha uma escola de referência. Show de bola! Necessário! Show de bola! Só que a gente tem que entender: as vendas vão acontecer, a cobrança tem que ser em cima da reposição. Reposição essa que não veio ainda. E reposição essa que precisa acontecer. A gente não pode entrar no Campeonato Brasileiro, na Sul-Americana sem ter a reposição do Jefinho. Isso é um erro tremendo, que merece todas as críticas inclusive. Se acontecer dessa maneira, as críticas já são merecidas hoje, no dia 23 de março. Já era para estar aqui essa reposição. Mas entrando no Brasileiro sem fazer essa reposição, merece mais críticas ainda em relação aos movimentos de mercado, aos movimentos de contratação. Porque é sempre importante lembrar. E isso é ser razoável. Eu posso criticar a estratégia de contratações do Botafogo, a morosidade nas contratações do Botafogo e ao mesmo tempo se for necessário e merecido, elogiar alguma coisa que aconteceu no extracampo. Por exemplo, a gente elogiou o patrocínio da Perimet. Como não? Mereceu elogios. Então a gente pode fazer as duas coisas. Eu posso criticar de um lado, cobrar de um lado. Agora, se acontecer uma coisa legal do outro, eu posso olhar e falar: pô, isso aqui foi bacana. Isso aqui foi legal. Mas isso aqui precisa melhorar. O que acontece é que muitas vezes isso se torna impossível hoje em dia. Impossível. Se você falar de uma coisa, então automaticamente aquilo que você falar da outra coisa já não vale mais. Para alguns, sempre deixando claro, para alguns. Flávio Pinho, o Texto eu poderia mandar o Matheus Nascimento para o Lyon. Não está evoluindo nem jogando nada aqui. Cara, eu acho que o... a situação do Matheus é complexa. O Matheus tem contrato longo agora com o Botafogo. Seria muito interessante o Matheus ser emprestado, na minha opinião. Ele não está sendo testado como segundo atacante, que a gente gostaria de ver isso acontecer, inclusive. E, infelizmente, parece que a gente não vai ver isso acontecer. Eu já perdi as esperanças de ver o Matheus jogando de segundo atacante ao lado do Tiquinho. Sabe, sai do esquema dos pontos, bota um 4-1-3-2 tiquinho de referência, Matheus de segundo atacante. Eu acredito que de segundo atacante a gente poderia ver alguma coisa interessante do Matheus. Eu acredito. Só que a gente vai ver o Matheus sendo escalado como segundo atacante? Ou ele sempre vai ser escalado para jogar de referência de costas para o gol? De costas para o gol já deu para ver que está difícil, né? Já deu para ver que está difícil. Keila Monaísa, porém, vai ter o dinheiro para investir nos próximos. Ruim é vender o dinheiro é evaporar. Aí sim, é o que eu estou falando. Você vende um garoto, faz dinheiro, pega esse dinheiro e faz uma reposição. Fortalece o time. Claro, também pode investir em outras áreas. Não precisa pegar todo o dinheiro e fazer contratação. Você pode investir em outras áreas. Agora, a reposição não veio, cara. De verdade, o que me chateou mais nessa história, uma vez que o Jefinho foi vendido por 10 milhões de euros, o Botafogo vai receber 6, depois pode receber mais 1 milhão 250 mil euros. O que me chateou de verdade não foi isso a venda. Apesar de eu não ter gostado, eu não queria que ele fosse vendido. O que me chateou e tem me chateado é a não reposição é a demora para você repor numa posição que claramente a gente tem lacunas nesse elenco. Foi o que a gente falou aqui. Das, dos cinco jogadores para as pontas que o Botafogo possui, nenhum, nenhum se encontra na primeira, na segunda e talvez nem na terceira prateleira desse elenco talvez nem na terceira prateleira nesse momento complicado cara e aí a torcida tá, tá na razão de criticar pô como é que não vai criticar Elias Azevedo Vitor Boa tarde esse time que nós temos na mão de um técnico brasileiro exemplo o Cuca Dorival até o Jair Ventura joga muito fácil pô cara tu colocar o Jair Ventura nessa história aqui me pegou hein eu não gosto do Jair Ventura como treinador tá deixando bem claro não tem nada contra a pessoa do Jair Ventura eu acho que o Jair Ventura é um treinador de nota única Todas as vezes que ele tentou alterar a maneira do time que ele comandava jogar, ele não conseguia arrumar nada. Então é um treinador que gosta de jogar de forma reativa, que fecha a casinha. E não dá para colocar nesse balaio, não. Até porque, cara, o grande trabalho que o Jair Ventura fez foi no Botafogo. Aí teve aquele trabalho que ele impediu o rebaixamento do Juventude na última rodada, mas que também não foi nada assim. Nossa Senhora! No Corinthians foi mal, no Santos foi muito mal. Cara, Jair Ventura, ele, ele não me agrada como treinador. O Dorival é um treinador interessante. Também não é assim o supra-sumo, mas é um treinador interessante. Sabe fazer seus times serem campeões, por exemplo. O Cuca, depois que tirou a nhaca de ser campeão, também consegue fazer. Só que o Cuca é aquela coisa, meu irmão. O Cuca ele tem o um prazo de validade curtíssimo. Todo mundo sabe disso. Enfim. Minha gente, 1 h 43 a Digníssima pediu para eu encerrar a resenha mais cedo. Até iria aqui às duas horas de resenha hoje, porque não teve ontem, mas hoje é quinta, né? Hoje é quinta, tem rodada dupla. Então, às 22 horas esteja aqui presente no Fala Fogão para a gente poder trocar uma ideia, para a gente resenhar. Beleza? Estejam aqui é, para a gente poder conversar de Botafogo. Quem sabe com novidades aí. Será que vai jogo alguma novidade? Tomara, né? Estamos precisando de novidade. Tô indo nessa. Tô indo nessa que a responsabilidade paterna me chama por aqui. Um grande abraço para todo mundo. Beijo no coração de cada um de vocês. Se você deixou o like, obrigado. Se não deixou o like ainda, deixe por gentileza. E se inscreva no Fala Fogão. Valeu? Fui!